Let's go!
família Robinha, mano, começando mais um podcast aqui, Podbescos, Podbeco, o seu encontro toda sexta-feira aqui com a gente, né? Toda sexta-feira a gente tem o nosso podcast a partir das 20 horas, é a partir, galera, porque é difícil começar às 20 horas, vocês sabem disso, já faz mais de um ano que a gente tem um podcast, mas a gente faz um esforçozinho, certo? Hoje quem atrasou fui eu, e é o seguinte... Patrocinador oficial nosso é o Pellegrino Shop, shop artesanal do nosso professor de cervejas no Instituto Federal, o Alex Uzeda. Valeu, um abraço ao Alex, muito obrigado aí, né? E o Pizza em Dobro, hoje é sexta-feira, dia de pedir pizza, Pizza em Dobro, então chama no zap lá 998233785, 998233785, Pizza em Dobro. E é o seguinte, pessoal... Sem mais delongas, hoje eu tô aqui com a Adriana Lemos. Adriana, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Fico agradeço. Muito feliz mesmo de você ter vindo, né? E a gente vai contar a sua história. Fica à vontade aí, dá boa noite pro pessoal. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui. Eu quero agradecer o Robson Amano por ter me convidado. E eu tô muito feliz de estar aqui. E pode começar. Tá, vambora. Vambora, o pessoal tá esperando. Pode começar. Um monte de gente perguntou. Vou entrar no YouTube aqui, que o negócio aqui é tudo ao vivo mesmo, gente. Não tem frescura, não. Ô, Adriana, como é que é... Conta pra nós um pouco da sua história. Você é natural de Machado? Sua família inteira é de Machado? É, eu sou natural de Machado. Sou de uma família de 6 irmãos. A minha mãe e meu pai, eles não são de Machado. Assim, quer dizer, meu pai é de Douradinho, então ele é de Machado, né? E a minha mãe, ela é de Cordeslândia e São Gonçalo do Sapucaí, ali, naquele entorno. Né? E nós somos em 6 filhos. Minha mãe professora, meu pai trabalhou quase que a vida inteira no Unibanco, né? E trabalhou também na Copama. Meu pai teve um período na Copama. Então, nós somos, assim, uma escadinha de irmãos, sabe? E meus pais, assim, uma vida mais simples, e eles deram, assim, eles deram duro na vida para poder nos criar, sabe? Eu sou a filha mais velha. Ah, você é a mais velha. Eu sou a filha mais velha. Então, na verdade, eu ajudei a criar meus irmãos caçulas também. Então, eu fiquei sendo, assim, como uma mãezona também. Entendi. Porque minha mãe sempre trabalhou. Sempre professora, teve época que a minha mãe dobrava turno para poder sustentar 6 filhos, não é brincadeira, estudar e tudo mais. Então, foi uma luta, né? E nessa família que eu cresci, né? E sua mãe, você falou, dobrava turno. A sua mãe sempre foi professora no Dom Pedro ou não? Minha mãe, ela começou, na verdade, quando tinha uma escola ali onde é o quartel. Funcionava uma escola. O Zé Miguel falou quando eu entrevistei ele. É, ali tinha uma escola. Que depois foi lá para Comendador Lindolfo. Isso, minha mãe começou ali. Eu acho que era Comendador Lindolfo, era Sim. onde era o quartel. E era do Estado, porque minha mãe sempre foi funcionária do Estado, como eu. E ela começou ali e depois, como ela morava, né, meus pais moravam ali perto do Dom Pedro, moram até hoje no mesmo endereço, aí ela... foi para a escola Dom Pedro quando teve uma vaga, e ela foi para lá. Né? Então, ela se aposentou no Dom Pedro. A nossa história tem muito a ver com a escola Dom Pedro, porque minha mãe trabalhou no Dom Pedro, aposentou no Dom Pedro. Nós, lá de casa, todos estudamos no Dom Pedro, era a escola pertinho da nossa casa. Né? E eu trabalhei no Dom Pedro, né? Praticamente minha vida toda, trabalhei também em Paraguaçu. Naquela escola da zona rural, Fundamar. Porque eu e o Fernando, a gente morou por ali, sabe? Quando as nossas crianças eram pequenas. E o Fernando trabalhou para o Wagner Palmeira. Então, a gente lá no Papagaio. No Papagaio. A gente morou na colônia do Wagner ali, sabe? Aí, nessa época, eu lecionei na Fundamar. Fundamar, acho que não tem mais. Depois, nós voltamos, né, Fernando, para Machado, que aí eu continuei no Dom Pedro. Então, eu trabalhei praticamente minha vida toda no Dom Pedro e me aposentei lá. Minha mãe também, a minha irmã, né? E a minha filha, Axis, estudou lá. Então,
É uma história. Você adiantou muito aqui. Eu adiantei, adiantei você muito. Você fez um resumão, calma lá, vamos devagarzinho. Uhum. Tá, então vocês são os seis irmãos, aí o neto, eu estudei com o seu irmão. Meu irmão caçula, eu sou tipo, fui tipo uma mãezona do neto também, porque ele é o meu irmão mais novo, sabe? Aí depois, a Carla é... A Carla é das mulheres, ela é caçula. Ela é caçula, e eu sou a mais velha. Aí tem mais uma e tem três homens e o neto... Não, são dois homens e quatro mulheres. Ah, são quatro mulheres. São quatro. Entendeu. E a Carla, dessas quatro, a Carla é a caçula e o neto dos dois homens, ele é o caçula geral, o neto. Hoje ele mora na Irlanda. Na Irlanda. E deixa eu falar, daí você sempre estudou aqui no Dom Pedro ou não? Não. Eu estudei no Dom Pedro, né? Minha filha estudou no Dom Pedro, Fernando estudou no Dom Pedro, meu marido, meus irmãos todos estudaram lá. E, na verdade, depois... Mas você estudou em outra escola. Depois da quarta série, que antigamente era a quarta série, hoje é quinto ano, eu fui para o colégio. Eu estudei no colégio e no ensino médio, eu fiz magistério no colégio e fiz o científico. No Iracema Rodrigues à noite. Porque antigamente podia... Podia dobrar. É. A gente podia dobrar. Irmã, eu acho que ela fez também. Eu acho que ela fez científico e contabilidade, eu acho. Eu gostava muito de estudar. Eu gosto de estudar, tanto que eu estou estudando. Eu voltei a estudar. Depois a gente pode falar sobre isso. Mas, então, eu era muito esforçada, uma aluna esforçada, tudo. E a primeira filha é muito cobrada. Né? Que a gente tem que ajudar, a gente tem que ser exemplo, né? Então, eu sempre fui meio que Caxias, em escola, de estudo e tudo mais. E depois fiz faculdade de pedagogia aqui na FEM. Meu estudo, então, foi em Machado. Mas a minha pós-graduação, já estava lecionando no Dom Pedro, já era supervisora no Dom Pedro, eu fiz em Jabuticabal, com uma turma lá da escola Dom Pedro mesmo. Jabuticabal, eu acho que era o... Como é que ele chamava mesmo? Ele foi secretário de esporte, eu acho que ele era de lá, não era? Aqui de Machado? Arena BR lá, como é que ele chamava lá o tiozão lá que faleceu? Luiz Branquer? Ah, sim. Eu acho que ele era de Jabuticabal. Eu acho que ele era assim. De lá, né? Deixa eu... Então, vem cá. Tá, beleza. E como é que foi sua infância, assim? Então, infância foi... Eu falo que a minha infância foi muito feliz, né? Com muitos irmãos, a casa muito animada, né? E vocês sempre moraram ali? Ali, na pracinha ali do... abaixo tem a pracinha do Dom Pedro, na pracinha de baixo. Porque aquela casa... Ana Margarida. Aquela casa era dos meus avós. E os meus avós, eles moraram ali também. Meu avô tinha um sítio em Douradinho. Em zona rural. E eles tinham uma casa aqui em Machado. E aí minha avó quis vender, né? E queria oportunidade de trabalho e estudo para os filhos. Eles foram embora para São José dos Campos. Meu pai ficou. Né? Casou com a minha mãe e foi morar na casa dos meus avós. Que depois ele praticamente... Ele comprou aquela casa, né? Dos irmãos. E até hoje é a casa dos meus pais ali mesmo. Né? Tudo pertinho ali do Dom Pedro. Nossa vida foi ali. E, na verdade, desde criança, eu já me interessava por política, sabe? É coisa que, na época, tinha Arena e MDB. E eu nem sabia direito o que era, e eu era Arena. Eu me posicionei. E eu torcia, e eu ia na rua, e eu seguia as carreatas, assim, as passeatas. Aqui Machado, quem que era Arena? Então, na época, eu lembro do Dr. Jorge... Mas o doutor Jorge não era MDB? Então, eu lembro eu lembro de político, doutor Jorge, mas eu era muito criança. Tá. Sabe? Eu lembro, assim, do doutor Jorge, político, ele tinha uma influência muito grande na escola Dom Pedro, sabe? A dona Laísa sempre visitava a gente pequeno lá na escola. E a figura, naquela época a gente fazia diário no caderno e tinha que colocar o nome do prefeito. Ah, tinha? Tinha Machado, a data, tudo, tudo. Prefeito, Dr. Jorge Eduardo Vieira de Oliveira. Então, tinha isso. Então, o que me marcava... Mas eu era Arena. Eu me posicionei. Mas não me pergunta detalhe nenhum, porque eu tinha 8 anos, eu tinha 9 anos. Só abre um parênteses aqui, ó.
Marcos Cuba, boa noite. Raquel Teodoro, boa noite. Márcio Hertz, boa noite. Frank Brigagão, boa noite. Wesley Siqueira, boa noite. Najara Manuspin, boa noite. Kennedy Maciel, boa noite. Demair Silva, boa noite. Gustavo Nery, boa noite. Vander T, salve, boa noite. Retomando, assistiu o Podbeco. Valeu, Vander T, que é lá de São Paulo, um amigo meu. Obrigado. Karina Mazoc, mulher do Delane, minha prima. Olá, boa noite. Adriana, uma mulher de muita fé. Exemplo de mulher profissional de educação a ser seguido. A minha esposa, boa noite. Elivânia Macedo, mulher do Marcão, boa noite. Rita de Cássia, boa noite. Demair Silva, faço minhas suas palavras, Karina. Endossando a fala da Karina. João Paulo, boa noite a todos. Aurélio Passos Maia do Lago, boa noite. Luiz Fernando Amaral, boa noite. Aurélio, boa noite de novo. Cláudio Spin, boa noite. Boa noite a todo mundo aí, galera. É isso aí. Vamos interagindo no chat. E então, aí? Aí você se posicionava como marido. Eu posicionava, eu gostava de política. Eu gosto de política, assim, né? Mas você entendia ou não? Eu não entendia, assim. Eu sabia, eu gostava de seguir. Sabe, eu gostava de ver o movimento da política. Meu avô foi político, e lá em São Gonçalo. Ele não era candidato, mas nos bastidores, sabe? Ele levava os candidatos, ele estava sempre junto com os candidatos. O seu avô paterno ou materno? Meu avô materno, de São Gonçalo. Uhum. Porque seu pai é tudo douradinho, então é de Machado mesmo, a família. Então, eu acho que assim, eu peguei uma veinha, porque eu não sei te explicar. Mas você participava, você da casa do seu avô, essas coisas ou não? Não, do meu avô, eu perdi meu avô muito cedo, mas quando passava férias, eu vi o envolvimento do meu avô nas coisas políticas. Entendi. E eu acho que isso, Amano, fica no subconsciente, entendeu? Você começa a admirar uma pessoa, você vê o envolvimento dela. Meus netos estão olhando para mim, né? Eles estão me vendo, meus filhos, e eu vejo que eu influencio meu filho. João Pedro gosta de política, né? A Axa nem tanto, mas João Pedro gosta. Então, o teu posicionamento, a maneira de você se comportar, eles olham pra gente. Sim, sim. Então, eu penso assim, eu olhava pro meu avô, né? Uhum. Eu tinha nele uma figura assim que eu admirava, né? Tancredo Neves fala assim, ó, a política se faz nos porões. Não é à toa que eu tô no Podbeco hoje, no porão. Mas assim, porque quando ele fala dos porões, é justamente os bastidores, né? Uhum. As articulações. Eu gosto mais da articulação. Fala a verdade, eu gosto mais das articulações também. Meu avô era dessas articulações, porque ele nunca veio a ser um candidato. Entendi. Ele era muito conhecido na cidade, sabe? Ele era dentista na época, sabe? E meu avô, a história é interessante, que meu avô... São Gonçalo, só porque... Ele é descendente de negros. E ele casou com a minha avó, essas histórias antigas, que a minha avó era italiana. Então, para minha avó casar com meu avô, a família não consentia. Era um preconceito muito grande. Então, na verdade, ela teve que, muito nova, despedir da família dela para sempre. Então, ela foi casar com meu avô. E ali ela fez a vida dela, ela e meu avô, sozinhos. Porque eles não tiveram apoio de família. Sim, eu sei como entendeu? É que é, porque meu avô e minha avó é a mesma história. Então, e essas histórias eram comuns naquela época. Meu avô era preto, minha avó descendente de português, mas minha avó tinha um cabelo muito branco, olho azul, muito branquinho. Meu avô não conheci, né, porque morreu muito cedo também. Mas era a mesma história. Família não aceitava e eles tiveram que... Para casar, você às vezes tinha até que a fugir. A família da minha avó era de Alfenas, então você quer ficar preto, então vai embora. E ela veio para Machado. E as pessoas eram excluídas. Sim. E não tinha mais volta. E era banimento mesmo, né? Nunca mais ia na casa, a pessoa morria para aquela família. Uhum. Então, mais ou menos, foi isso que aconteceu com a minha avó, sabe? E meu avô, ele era dentista, era juiz de paz na cidade, tinha influência política, né, nas articulações, era um homem muito austero, era um homem muito bravo. Mas, ao mesmo tempo, a gente admirava ele, eu ficava sondando ele no consultório. Eu lembro da casa da minha avó, ele estava lá fazendo tratamento do dente e eu sondando ele. Quer dizer, eu tinha uma admiração por ele, mas eu era pequena, né?
E eu perdi meu avô muito cedo. Depois perdi minha avó muito cedo do lado materno. Certo. Do lado paterno, não. Minha avó morreu, ela ia fazer 100 anos. Morreu ano passado. Nossa, então, que benção. É, então, da parte do meu pai, era bem longevidade, né? E eu espero que eu puxe para eles. Mas foi assim, foi uma infância gostosa, uma infância muito simples, né? Minha mãe ia muito para lá, ficava muito em Douradinho, férias, muito Machado. Férias, isso? É, ficava eu passava desse... no sítio do meu avô, nas férias, meu avô paterno, é, a gente ia. E eu lembro até de carro de boi, meu avô tinha carro de boi, então a gente ia de ônibus até a estrada, meu avô ficava esperando com carro de boi, e nós, aquela turminha, a escadinha, né, que a minha mãe teve, a gente subia no carro de boi e ia para casa da minha avó, que ela estava lá esperando a gente. Minha avó tinha um forno no meio da sala, sabe aqueles fornão rústico, assim, que assa biscoito, essas coisas? Isso fica na memória da criança. É, e ela assava o biscoito com pernil, a hora que a gente chegava era uma festa, estava lá esperando, né? E roça é muito gostoso, né? E quando meu avô vendeu lá, foi muito triste, mas a minha avó queria ir embora para uma cidade grande, né? Ela tinha esse desejo, esse sonho para os outros filhos, né? Mas só... isso já era já depois de muito tempo, não? Não, a gente era criança. A gente era criança. A gente era bem criança quando meu avô vendeu lá, sabe? Eu acho que quem é o dono da terra mesmo, que pertenceu ao meu avô, eu acho que é a família Guerra. É, o sítio do meu avô, acho que é o Ike Guerra, é o pessoal Guerra que comprou ali. Na época, deve ser os pais, né? Os avós. Mas foi uma parte muito gostosa da infância. Então, depois, minha infância passou a ser... minhas férias passaram a ser em São José dos Campos, né? Que aí eu ia ver meus avós lá. Quando, porque eles mudaram. Eles mudaram para lá. E é uma realidade completamente diferente. Né? E lá eles passaram, nunca mais voltaram. Meu avô morreu, minha avó morreu, né? Hoje eu não tenho mais eles. Mas, e do lado da educação, a influência na educação de querer ser professor e tudo mais, da minha mãe, que era muito forte. Minha mãe sempre teve uma personalidade muito forte, assim, uma mulher muito guerreira, muito batalhadora, né, para criar 6 filhos, sempre trabalhou muito. E a gente via nela ali, né, a parte da educação. Ela era uma professora, assim, que deixou muitas marcas, assim, o pessoal gostava dela, fazia um trabalho muito sério, minha mãe, alfabetizadora, depois... E aí a gente se espelhou nela, né? Quando eu fui estudar, eu queria ser como a minha mãe, queria dar aula também, né? Me formei, na verdade... De professora é você, a Carla, e tem mais alguém ou não? Não, somos nós duas. Somos só nós duas. Minha outra irmã, que mora em Taubaté, ela é advogada. E eu tenho uma irmã, outra irmã que mora em São José dos Campos. A Dani, ela atuou uma época na área comercial. Ela tinha uma loja, né? Ela e o marido dela. E o neto, ele formou nessa área de administração, o neto. O Juninho, meu irmão, ele trabalha no SAI, acho que ele fez nessa área também aí de RH, sabe? Os cursos dele. E a Carla fez a pedagogia, né? Então, ficamos nós duas. Aí eu fui para dar aula, mas meu primeiro trabalho foi na Santa Amália. Quem me deu a primeira oportunidade de trabalho foi o Varney Penha. Eu trabalhei, eu era bem nova, 17 para 18, por quê? Porque eu não tinha como pagar a faculdade. Eu acho deselegante perguntar a idade para mulher. Mas sabe? Pode me perguntar. Não. Mas a Santa Amália era lá no Escadão ou já era aqui? Não, a Santa Amália era lá na ela estava fazendo a transição para Santa Amália Nova. Ela funcionava o escritório lá na rodovia mesmo. Lá onde a Copama cobrou. Não. É ali onde o Jean Paul, sabe o Jean da Estela? Sim. Onde ele tem ali? Sim. Era ali. A Santa Amália foi ali? O escritório. Porque eu lembro da Santa Amália, descendo o escadão. A produção era nesse escadão. Na Padaria Estrela. É. Que eu tinha um vizinho aqui, que o pai dele trabalhava lá, e a gente tinha que levar o almoço e eu ia de companhia para ele a pé. Levar a janta, né, para ele. E depois eu lembro dela aqui. Não, a produção era. Mas o escritório era lá, onde o Jean tem. Hoje ficam lá expostos as máquinas dele. Lá era o escritório onde eu comecei a trabalhar. E aí eu fui para o Recursos Humanos, ó, uma auxiliar, né? Mas eu queria era dar aula. E eu queria uma oportunidade.
E logo mas você surgiu. Tinha 17 anos. Para 18. Mas você não tinha formado ainda? Não, estava estudando. Estava fazendo magistério. Por que que eu tive que arrumar esse emprego? Porque meus pais, com 6 filhos, não tinham como pagar a faculdade. Uhum. Faculdade era uma coisa assim. Aí eu fui trabalhar e eu paguei a minha faculdade. Uhum. Né? Trabalhando na Santa Amália. E paguei a minha faculdade e depois, pedagogia, né? Depois que eu fiquei trabalhando, uhum. né? Depois que eu me formei, eu tive a oportunidade de dar aula, primeiro como contratada na zona rural. E depois eu passei no concurso. Aí, quando eu casei, eu já fui chamada para o concurso. Na zona rural de Machado. Na zona rural de Machado. Não, não. Depois de casada que eu fui para Fundamar. Ah, quando o Fernando foi trabalhar com o Wagner. Meu marido, a profissão dele é veterinário. E o Wagner tinha um gado... Veterinário? Veterinário. Eu achei que você era agrônomo. Você deu aula lá, certo? Era agrônomo. É que lá a agronomia tem a zootecnia. Minha... Pessoal, eu tava fazendo um podcast, demorou porque eu tava fazendo uma prévia de um podcast com ele aqui, entendeu? Por isso que demorou um pouco. Muito interessante, por sinal. Entendi. Mas então, quando eu me casei, eu já fui chamada efetiva mesmo. Mas antes eu era contratada, eu dei aula na Serrinha, eu dei aula na Caiana também, e eu dei aula... Tem mais uma... Eu ando depois de Covid, Açudes. O Fernando tá com a cabeça melhor que eu. Dei aula nos Açudes. Então, eu passei pelas... A primeira escola mesmo foi Açudes. Eu passei pela zona rural, que foi uma grande escola para mim. Que eu peguei crianças, assim, muito simples. Você lembra que ano que foi isso? Foi antes de casar. Eu casei em 89. Então, foi 85, 86... Sabe? Que eu fiquei peregrinando na zona rural. Não tinha acontecido a nucleação ainda, não? Não, não. Uhum. Eram todas do estado. Sim. A nucleação aconteceu com o prefeito Vilela. Sim, em 92. É. Foi ali. É. Aí eu já estava no Dom Pedro. Uhum. Eu era efetiva também, sabe? E ali eu tive uma escola muito grande, uma experiência muito grande de dar aula na zona rural. Foi um grande começo, né? Eu sempre falo que é para a gente valorize os pequenos começos. Ali foi tudo para mim. Né? Deixa eu só abrir um parênteses aqui, deixa eu ver aqui. Uhum. Aí está aí, é o Ribeiro, boa noite. O Marcos Cuba colocou mimetismo antroposocial. Nossa, Marquinhos, me ajuda aí, cara. Mimetismo antroposocial. Depois você me explica isso aí que eu não vou saber o que é isso, não. O Cláudio colocou, gosto de política porque é interessante discutir, debater e não entender nada. Gosto de explicar. RM, tutoriais, parabéns, Frank Brigagão, sempre massas histórias. Demar Silva, o apresentador poderia mencionar respeito nos comentários? Isso é praxe de boa educação, que na maioria das vezes o diploma não compra. Grata, não entendi, o apresentador poderia mencionar respeito nos comentários? Tá. Desculpa, Demar. Sou veterinário São Benedito, eu quero pizza, adorando a entrevista. Ela é do povão, acho legal a humildade. Aline Branquim, boa noite. Boa noite, Aline. Professora Regina Lemos, grande referência de educação infantil. Foi professora da minha esposa, Marcos Cuba. É minha mãe. Frank Brigagão, excelente podcast. Luiz Fernando Amaral, realmente, Frank. Guilherme Vilela, boa noite. Um abraço, Adriana Lemos, foi minha diretora quando estudei no Dom Pedro, Guilherme Vilela. Marcos Cuba, ver os exemplos de quem admiramos e querer ser igual. Luiz Fernando Amaral, bacana essa pegada de trazer machadenses para contar sua história. Já havia assistido alguns episódios. Robin, conduz muito bem as entrevistas. Valeu, Luiz Fernando. É assim, de vez em quando tem, porque tem muito comentário, a gente vai... Para valorizar, né? Eu não entendi, não, mas tudo bem, vamos tocando aqui. Então, e aí eu comecei, né, na educação, me casei com o Fernando e morava perto do Dom Pedro. Minha história sempre remete para o Dom Pedro, né, Fernando? A gente morou ali no Bom Jesus, pertinho da Escola Dom Pedro, efetivei ali, uhum. né? E comecei ali a minha história,
de professora. Ainda encontrei com a minha mãe. Minha mãe estava no final de carreira. Ah, é, né? Você tinha comentado. Né? É, nós duas, ela no final de carreira e eu no começo de carreira. Nós nos encontramos. Foi pouco tempo, mas foi uma experiência muito emocionante encontrar ali com a minha mãe. Eu lembro, Robin, de ir na escola Dom Pedro, quando a minha mãe era professora, ela levava a gente pequena, ainda não tinha idade escolar, e eu olhava aquela escola, e era uma escola pequena, você teve lá na escola, eu achava que a escola era muito grande, aquelas portas, porque, sabe? Quando você olha de fora, ela é imponente, né? É uma arquitetura, né? Não sei de que data que é, mas ela é... É de 1925. Então, ela é imponente no espaço que ela ocupa. Que ela ocupa. Então, a gente não tem noção de como é que é lá dentro, né? Mas é pequena. É mais ou menos assim, você olha igual o ginásio, né? Você entra para dentro do ginásio, é um mundo de uma escola, né? Então, quem não tem acesso dentro do Dom Pedro, imagina que depois daquilo deve ter um pátio grande, né? Então, ali foi, né, eu tinha aquela imagem ali já construída desde a infância. E aí, depois que eu estudei lá, fui para o colégio, fiz faculdade, voltei para a escola Dom Pedro como professora. Depois, como supervisora, eu passei no concurso de supervisão. Atuei como supervisora há pouco tempo, 3 anos. Fui ser vice-diretora. Vice-diretora porque tinha que fazer prova. Sempre teve que fazer prova para ser diretora. Uhum. E teve uma época, para você ser vice-diretora, você teria que fazer prova também. E nessa época, eu fiquei junto com a Maria Célia. Maria Célia era diretora, Maria Célia Brigagão. Uhum. E eu tinha a prova, sabe? Eu tinha feito e passado. Aí eu atuei como vice-diretora. E na próxima eleição, eu me candidatei à direção da escola. Que ano foi isso que você falou? Eu 13 anos eu fiquei lá como diretora. Foram 13 anos de direção. Aí eu me candidatei, fiz a prova, né? Mas eu já tinha feito uma prova, né? Como vice, então fiz a prova e fomos para a eleição. Então, achei interessante você falar, né? Porque, assim, às vezes muita pessoa que assiste não entende assim o processo, né? É. Acho que é assim, eu sou professora, eu quero me candidatar, né? Tem que fazer uma prova. Tem, você tem que fazer. A prova do Estado. A prova do Estado tem sido cada dia mais difícil, sabe? E não muita gente não passa. Pra você ter uma ideia, da última prova que eu fiz do Estado para ser diretora, só eu que passei na escola. Só eu que passei. Então, é uma prova difícil. A Carla, minha irmã, só ela tinha passado na prova também, sabe? Então, é uma prova, assim, que você tem que estudar. Uhum. Você tem que conhecer lei. Uhum. É uma prova que exige muita lei, sabe? LDB ou todas as leis? Não, LDB. Uhum. Assim, concentra na LDB. Mas tudo que o governo que está regendo, tudo que ele está fazendo, as políticas públicas daquele governo, as emendas e tudo, cai todas na prova daquele governo que está regendo. Entendi. Então, você precisa conhecer mesmo. E sempre está atualizando. Atualizando. As provas do governo, do Estado, são atuais, atualizadas. Então, tem que estudar. Então, às vezes, a pessoa não acha que foi difícil chegar. Uhum. Foi difícil, nós passamos por prova e tudo, e depois passamos por uma eleição, que não é fácil, né? Eu fiquei 13 anos na Escola Dom Pedro. E na primeira eleição, eu posso... Claro. A primeira eleição que eu ganhei, depois de 4 anos ali na escola, final do meu mandato, né? E eu fui com muito afinco, assim, com muita... eu já fazia parte do corpo docente da Escola Dom Pedro, já conhecia o Dom Pedro e sabia das possibilidades que o Dom Pedro tinha de ser uma escola referência em Minas Gerais. E é o que eu tinha para mim. Eu quero ser diretor um dia dessa escola e quero que ela seja referência em Minas Gerais de melhor desempenho, de melhor resultado, de melhor educação. O que eu tinha na minha cabeça, Robinho? Levar para as crianças de Machado um ensino como de uma escola particular. Eles estão no Dom Pedro, mas eles vão ter o ensino de uma escola particular. Porque não pode diferenciar. Porque eles têm que ter as mesmas oportunidades. Não pode ser menos do que isso. E eu dei meu sangue por isso. Eu dei uma vida por isso. Fernando, meu marido, está aqui. Ele é prova. Que ano que foi isso? Você lembra? Quando eu comecei? Não, quando... todo esse processo aí de que você falou que a escola conseguiu
alcançar. Foi assim, 4 anos, foi em 2011. Ah, em 2011. Em 2011 nós ganhamos o prêmio Gestão Escolar. Então, nós fizemos um trabalho, eu comecei na gestão, esse era o meu objetivo, não era ganhar prêmio. A gente nem sabia que tinha esse prêmio. O objetivo era fazer da Escola Dom Pedro referência em Minas Gerais. E é o que nós fizemos, né? Trabalhamos e com resultado e fomos atrás. A equipe era muito unida, conseguimos unir a equipe, né? E as pessoas pensarem do mesmo jeito. E as crianças entravam, reforço. Eu sempre fui diretora, 13 anos, e professora de reforço na área da língua portuguesa, que eu sempre gostei. E tinha outra, a vice, tinha a Elaine, que foi minha vice, ela tinha facilidade na matemática. Ela dava reforço na matemática. Supervisora dava reforço, eventual dava reforço. Vagou ali, você tem que dar um reforço, porque tinha crianças mais vulneráveis. Né? Então, a gente atuou para valer. Eu falo que quem quer fazer, faz. Entendeu? Não existe impedimento para você fazer um trabalho de excelência. Só que assim, mas teve outras escolas que também já foram referência, não teve? Do Estado? Do Estado, você fala em Minas Gerais? Não, aqui em Machado... Eu lembro uma vez que o Gabriel Dorico também recebeu alguma coisa de referência. Ah, deve ter recebido, sim. Entendeu? Assim, eu estou dizendo assim, que às vezes quando a gente entra nessa seara, existe na cabeça de algumas pessoas, uma divisão ali, tal. Eu gosto assim dessas coisas assim. Esclarecer. Por exemplo, eu sei que... Eu não lembro que ano que foi, mas eu lembro de um comentário de que alguém falou assim que o Gabriel Dorico também tinha sido, naquele ano, o reconhecimento de ter sido uma escola referência do Estado. Sei também que tem escola do município que também já conseguiu esse reconhecimento. Assim, para dizer que, sem tirar o mérito de ninguém, mas que outras escolas também do município já foram assim, referendados com essa... Esse prêmio gestão, na verdade, ele é na área estadual. Esse prêmio da superintendência de Varginha, só o Dom Pedro que chegou nesse patamar. Só a escola Dom Pedro mesmo, que chegou no ponto de ser referência em Minas mesmo, né? E a gente passou um mês nos Estados Unidos, era o prêmio. Na época, o presidente era... Fernando, fala aí. O presidente... Obama. Barack Obama. Eu acho que isso ficou... Barack Obama... E ele, naquela época... Porque não tem mais isso. Estou falando que é na época do presidente, porque depois não teve mais, entendeu? Eles patrocinavam o intercâmbio para quem era vencedora. E eu fui representando Minas Gerais no Prêmio Gestão Escolar. A nossa escola passou a ser referência. E a gente tinha um IDEB muito alto, né? Tinha os resultados muito altos. E nós chegamos a ter o resultado mais alto de Minas Gerais. Nós chegamos a ter. Porque a gente tinha essa meta, assim, de fazer o melhor. Onde a gente colocasse os pés, o melhor. O melhor. Não era só eu, não. A equipe toda. Eu não estou falando só de mim mesmo, não. Estou falando das professoras, de supervisora. Estou falando de secretaria. Estou falando das meninas que cuidavam até da limpeza da escola. Elas tinham os mesmos ideais. Fazer tudo. E aí, o que aconteceu? A gente ganhou o prêmio e eu fui passar um mês nos Estados Unidos. E aí que entra a escola, a história da inclusão. Aí começa... As portas da escola foram abertas para inclusão aí, porque o povo pensa que nós ganhamos o prêmio por causa da inclusão. Não. Quando nós ganhamos o prêmio, a nossa escola não era uma escola inclusiva, entendeu? Então, antes de 2011, não... Não, as portas não eram abertas, sabe? Nós não tínhamos profissionalismo para lidar com a causa da inclusão, entendeu? Que aconteceu? Ganhamos o prêmio. No prêmio, você tinha que escolher o tema. Dependendo do tema que você escolhesse, eles te mandavam para um lugar dos Estados Unidos. Eu escolhi a inclusão. Por quê? Porque eu falei, gente, eu gostaria de abrir as portas da Escola Dom Pedro. Por quê, Robin? Eu tenho... essa é uma coisa que me toca. Eu tenho um sobrinho autista, da minha irmã. E a Dani mora em São José dos Campos. E ela, quando ela ia procurar escolas para o meu sobrinho, as portas se fechavam. E eu falei, gente, eu quero ser uma diretora diferente. Eu senti a dor dela e queria
é que as mães tivessem oportunidade e Machado eu fosse a diretora que abrisse as portas. Como se todo aluno autista que eu recebi era como se eu recebesse meu sobrinho. Você está entendendo? E eu fiz disso uma meta, escolhi inclusão, me mandaram para Minnesota. Aí, então, aí meus, o pessoal que representou o Sul, porque cada Cada estado tinha estado. um, ia para Nova York, ia para não sei aonde, ia só para aqueles lugares. Eu fui para Minnesota. E o povo até falou: Nossa, Adriana, nós estamos com dó de você. Você vai para Minnesota? Eu fui porque lá era referência em educação inclusiva. Inclusive. Né? E aí lá visitei umas 40 escolas, eu visitei, eu aprendi, a gente tinha tradutor pago pelo governo americano, né? E a gente foi recebido em Washington com honra. Os diretores eram recebidos com honra. E na época Clinton. Clinton que nos recebeu. Você tem uma ideia do nível que eles nos tratavam. O congresso que nós participamos em Washington, depois de Washington, a gente foi para. Eu fui, né? Para Minnesota, cada um foi para um lugar dos Estados Unidos. E aí eu aprendi a inclusão. E eu trouxe. E aí nós tivemos a oportunidade lá nos Estados Unidos de fazer um projeto, de escrever um projeto. Eu escrevi um projeto. E escrevi um projeto de intercâmbio entre Escola Dom Pedro e Minnesota. Por videoconferência, e seria totalmente custeado pelo governo americano. Meu projeto foi aprovado. E aí eu vim com essa notícia. E eu cheguei, eu queria revolucionar. E nós abrimos as portas da escola para a inclusão. Começamos a fazer a videoconferência, que durou 2 anos. O curso, ele era focado no autismo e a gente se profissionalizou. Nós temos diploma. E aí, nisso, o que que aconteceu? A gente podia receber as crianças, porque a gente podia, como é que fala? Nós tínhamos respaldo. Já habilitada para receber. Habilitada, nossas professoras de apoio, abrimos sala recurso, o governo mandou muito material para nós, nós estávamos começando, eles queriam escolas, 2011, isso. 2011, 2012, 12. 2013, aí foi caminhando. E a gente fez essa videoconferência por 2 anos. Convidamos as escolas de Machado todas. Uma parte das escolas de BH fizeram videoconferência conosco. A gente deu oportunidade para quem quisesse caminhar conosco. Porque nós não queríamos ir sozinho. A inclusão a gente queria para todos, né? Nós começamos, mas queríamos para todos. Então nós começamos a receber os alunos. Nós abrimos a escola. E tinha outros transtornos e tudo mais, entendeu? E aí o Dom Pedro deu um grande passo. Sabe, de passar a ser uma escola, além de ser uma escola referência assim de resultados, de IDEB, de aprendizado, ele passou a ser, a escola passou a ser uma escola de inclusão, uma escola de portas abertas, entendeu? Isso foi um marco na minha vida, na vida da escola, sabe? Mas tudo com muita dificuldade, sabe, Bob? A Entendi. gente contando assim, mas muita dificuldade. Conseguir o material, de conseguir tudo, sabe? Mas tivemos a capacitação, né? É necessária para poder atuar. Porque falar assim, ah, eu vou atuar com autista, mas se você não for capacitado, você não está com nada, você não vai atingir, ele não Não. vai aprender. Você só vai estar ali fazendo, como que eu falo? Fazendo assim você vai estar pajeando uma criança. Você tem que saber como atuar, você tem que ter os recursos, você tem que ter a técnica, você tem que Sim. chegar na criança e a criança tem que aprender, né? Então, nós presenciamos muitos milagres, muitas assim, crianças que. Eu vou contar a história do Giovanni é sobrinho do Carlos, que está aqui. O Giovanni chegou para a gente, ele era um aluno cadeirante, paralisia cerebral. Ele estudava no, na, no APAE, na época. Aí a irmã do Carlos colocou ele conosco. O governo nos deu cadeira de roda, computador na sala. Nós colocamos o Giovanni, professora de apoio, preparada. E ele é autista também. Tinha um grau de autismo. E o Giovanni, lá, ele não desenvolveu assim, porque eu não sei o que que aconteceu. Eu também não quero falar nada de outra escola. Mas quando ele chegou para nós estávamos no auge da inclusão. Então nós queríamos fazer. E ele veio a ser um aluno A nosso. Ele não escrevia, né, e tudo mais, mas pelo computador, ele foi mexendo, foi descobrindo. Ele escrevia texto, ele fazia cálculo, ele leu tudo. Então, nós conseguimos atingir crianças que pareciam
inatingíveis. Uhum. Você está entendendo? Uhum. Eu acredito que toda criança pode aprender, Robin. Essa é a minha área, eu amo educação. Uhum. Tanto que eu estou estudando. Eu estou fazendo outra pós-graduação em neuropsicopedagogia clínica. Eu quero abrir meu consultório. Uhum. Eu quero atuar. Eu quero continuar, porque hoje eu sou aposentada. Uhum. Há 2 anos. Então, eu não quero parar. Sabe? E eu perguntei para Deus, Deus, eu aposentei, o que o Senhor quer da minha vida, né? E eu fiquei em oração mesmo, tudo eu pergunto para Deus, sabe? Uhum. E ele colocou esse desejo no meu coração, e eu já estou estudando, comecei esse ano, sabe? Uhum. E eu quero abrir meu consultório, sabe? Eu quero receber, eu quero ajudar essas crianças, né? E porque não foi só ali, não terminou ali, né? Eu quero dar continuidade, porque eu amo isso. Eu amo a educação, sabe? E eu penso assim que quem está na educação tem que fazer a diferença. Ontem a gente foi eu estive na abertura da FESUL, que vai começar em Machado, né? Uhum. Pessoal de Varginha junto com o Leonardo da Giro. E veio o senador Carlos Viana, ele deu a aula magna e ele falou sobre educação. E ele falou, o Brasil é do quarto país que mais investe em educação do mundo, só que não tem retorno. Na hora que faz os testes, na hora que faz as avaliações, o Brasil fica no ranking um dos últimos. Né? Por quê? Tem investimento? Tem. Mas não tem... Como é que fala? Eu penso assim que precisa, Robin, de muito assim... usar melhor o recurso. O recurso nós temos, entendeu? A educação é um campo assim, apaixonante. E a gente tem que dar o sangue mesmo. Se você quiser ver resultado, você tem que entrar de cabeça. Você tem que amar o que você faz, uhum. entendeu? E você tem que revolucionar a vida das pessoas, porque a educação revoluciona a vida das pessoas. Uhum. Né? Eu acredito nisso. Você acredita nisso? Só fazer uns adendos aqui na tua fala. Uhum. Mas assim, já existia outras escolas no município, uhum. que eram inclusivas? Robinho, você não sabe? Eu não sei, porque... Eu tô falando assim, porque você tá partindo da tua experiência dentro do estado. E dentro da escola Dom Pedro. Estado também, não, entendeu? Tá. Uhum. Porque eu sou da área estadual. Então, uhum. se você me perguntar da rede municipal, eu não sou por dentro. Entendi. Porque eu sempre... engraçado, eu sempre... A Carla, minha irmã, que hoje é atual diretora do Dom Pedro, ela atuou na rede municipal. Ela uhum. Ela é efetiva na rede municipal e particular. Eu só atuei minha vida inteira na rede estadual. Então, a minha experiência é da rede estadual. Tanto uhum. zona rural, como zona urbana, Fundamar, tudo a minha experiência é só do estado. Ó, quando eu formei, uhum. eu fiz pós-graduação, eu formei história, fiz pós-graduação em metodologias inovadoras aplicadas à educação. Pela Facinter, lá na Unifal. Uhum. E eu queria revolucionar também, mas eu chegava na sala dos professores, o povo só falava de biênio, quinquênio, férias prêmio, licença. eu não conseguia. Isso, uhum. isso era muito, muito antagônico, sabe? Uhum. Aí eles falavam assim, isso está começando agora, você vai ver daqui uns anos, ele está igual a nós mesmo. Uhum. Aí eu ficava no meio dos alunos, sabe? Porque eu entrei com a cabeça e falei... Você não queria ser contaminado. Não, eu falei, vou fazer tatuagem, então, que eu acho que eu ganho mais dinheiro. É, porque mas, enfim, campo não é brincadeira. Não. O campo da educação não é brincadeira. E sem desmerecer também, eu formei com uma galerinha. Nossa Senhora. Porque assim... Bom, não quero falar, não. Mas vamos ver aqui no chat aqui. Vamos lá, onde que eu parei. Papapá. O Luiz Fernando tinha falado. Sorveteria São Benedito, batalhadeira. Kennedy de Maciel, as provas são difíceis mesmo. Estudei muito e não passei. O Kennedy, acho que para ser diretor, eu acho. Para poder estar apto a disputar. E o Kennedy é super inteligente. Eu falo isso aqui no ar e mando um abraço pro Kennedy, porque é muito meu amigo. Luiz Fernando Amaral, pessoal, deixa um like pro YouTube espalhar a live para mais pessoas, é só clicar no joinha. Obrigado, Luiz Fernando. Eu sei que o Luiz Fernando deve ter um canal, parece. Eu acho que ele tem um canal. Tem. Ele manja mais do que eu dessas paradas. Ele tem canal. Stael das Graças Ribeiro, boa noite, Robin. Boa noite, Stael. Wesley Siqueira pôs palminha. Marquinhos Cuba. Professora,
onde o Dom Pedro acertou para ser referência e as demais em Machado não. Não, eu não falei isso, né, Robinho? Agora, eu posso falar não, onde não. Ele acertou, né? Eu não critiquei isso, eu não estou aqui, não. Não, não, não. Ah, é. Tá. Não, uhum. É a pergunta que ele fez, é, lá. Eu posso falar onde que o Dom Pedro acertou, mas claro. Dom Pedro com Dom Pedro. É. Entendeu? Sim, sem fazer comparativo. Não, eu longe, gente, eu quero ser muito clara não, aqui, isso né? Que, não, mas acho que longe que de mim fazer uma coisa dessa. O Pedro acertou para ser referência, uhum. E as demais, sobre a tua ótica. É, sobre ponto, a minha ótica. Sobre o teu ponto de vista, sobre a tua experiência. É, eu vou falar. É, onde que o Dom Pedro... Ou você quer continuar lendo aí, depois eu falo. Vamos ver se tem... Deixa eu ver se... Tá. Acho uhum. Que depois vai ter uma pergunta mais embaixo. Tá. Aí a Karina fala assim, Karina Mazzocchi fala, Escola Dom Pedro sempre foi uma escola modelo. Sou muito privilegiada de ter estudado no pré que se chamava Pluminha Azul. Sim. Somente boas lembranças de infância dessa escola. Sim. Eu também, saudosa tia Rosana. O Marquinhos Cuba falou que ele também estudou lá. E foi do Pluminha foi. Azul também. Minha professora, tia Marilda. Sim. A Karina fala. Aí o Luiz Fernando fala. Em um país onde a educação pública é deixada de lado, Adriana, liderando a equipe da escola, fez o Dom Pedro um oásis de excelência na alfabetização das nossas crianças. A Karina coloca, fiz o primeiro curso de inclusão presencial quando era professora do SIC. Curso ministrado pela Adriana e outros profissionais de educação de BH, vindo pela primeira vez no sul de Minas para iniciar as outras escolas. Ela falou que fez um curso de inclusão presencial quando sim. Ela foi professora no SIC. Sim, a gente abriu o espaço. E junto é. Com outros professores. Foi. Ronei uhum. Tavares. Ronei é lá do Tilt, outro podcast de Machado. Valeu, Ronei. Boa noite, jovem. Papo bom. Boa noite, jovem. Rita Bernardes. Professora Adriana, qual a metodologia a Escola Dom Pedro seguiu durante sua gestão? O Fernando Lapa, oi Adriana, fale um pouco sobre a educação musical da Escola Dom Pedro ah, também. Ah, sim, então, ótimo. Gente, vamos devagar, vamos lá. Você responde do Marquinhos. É, lê de novo a do Marquinhos para mim. A do Marquinhos, sim. É. Aonde o Dom Pedro acertou, para ser referência, que as outras demais de Machado não. E depois a Rita Bernardes pergunta qual a metodologia da Escola sim. Dom Pedro seguiu durante sua gestão. Uhum. E depois o Fernando vem... Da educação musical da fanfarra. É. É, eu quero falar uma coisa. Uhum. Quando a Escola Dom Pedro, em 1925, ela foi fundada, a Escola Dom Pedro é a primeira escola pública da cidade de Machado. Você sabia, Obi? Pública? Primeira escola pública. Porque tinha outras escolas, tinha o SIC, é mais antigo, mas o SIC era pago. Era pago. Ah, o Edinão falou. Os podcasts estão sendo bons, estou aprendendo um monte de coisa. Então, e a Escola Dom Pedro... O Edinão entrevistei semana passada, ele falou... Aí falou que era pago o São José e o SIC. Sim. E aí poucas pessoas tinham oportunidade de estudar. Uhum. Aliás, era coisa raríssima estudar. Aí vem... E o Gabriel Dorico, que é avô do Edinã, depois que doou o terreno para fazer o Dom Pedro, sim. Foi homenageado pelo prefeito, não lembro qual, que em homenagem a ele... Pôs nome em outra escola. Em outra escola, que também foi doação do... Do comendador, Gabriel, Lindolfo. Não, do Gabriel Dorico. Ah, do Gabriel Dorico. Ah, é, Gabriel Dorico. É. Então, o Dom Pedro, em 1925, o primeiro diretor, Arthur Xavier Pedroso, quando ele fundou a escola, os ideais dele eram muito parecidos com o meu. E com as outras diretoras que seguiram. Eu vou falar para você, o Dom Pedro sempre foi uma escola boa. Nunca deixou de ser, com todos os diretores que passaram. Isso eu tenho que fazer jus, porque eu conheço a história, né? Eu estava lá, atuei lá, e eu fui da época da Dona Eduíges. A Dona Eduíges Bariche foi uma diretora maravilhosa. Pensa numa mulher humana, pensa numa mulher atuante. Cicinha, trabalhei com a Cicinha, foi diretora lá. Pensa numa diretora dinâmica. E o seu Arthur, que eu não conheci, mas deixa a biografia dele, ele foi o primeiro diretor fundador... E ele queria uma escola também, primeira escola da cidade de referência. Ele tinha um colégio particular. Então, ele veio do Rio de Janeiro para cá. E ele tinha muito estudo, falar assim. Ele era muito estudado, né? Ele veio para revolucionar mesmo. Então, a escola teve uma fundação assim, maravilhosa, de pessoas que queriam fazer algo diferente. Então, ela tem isso na raiz.
Ela tem isso desde o início. E isso é bom falar. Né? O que, que a Escola Dom Pedro teve de diferente? Assim, o que, que nós fizemos? Na verdade, a parte de metodologia. Todos os professores, reunião, módulo 2, a gente teve sempre focado em capacitação dos professores, entendeu? Uhum. Ali mesmo, capacitação, ali durante a estudo, uhum. durante a reunião, uhum. eu ministrava, supervisor ministrava, chamava pessoas de fora. Uma vez, Robin, nós pagamos com o nosso próprio dinheiro, cada um pagou o seu, porque o governo deu um curso que durou meses, que vinham pessoas de fora nos capacitar. Entendeu? Isso foi no início da minha gestão. Eles vinham de fora nos capacitar, com metodologias, assim, sabe? Muito interessantes, mas nós pagamos do nosso bolso. Todo mundo queria. Cada professor pagou o seu. Pagou o seu, todo mundo queria, entendeu? Isso não foi custeado pelo governo, foi uma iniciativa do grupo coletivo. Nós queremos, entendeu? Nós queremos crescer além, nós queremos fazer um trabalho além. Veio esse grupo, nós pagamos. Isso aí também é uma coisa. E a gente sempre foi assim. Reforço, que eu te falei, todos dando reforço. Por que, que é importante toda escola ter um reforço? Porque não é todo mundo que acompanha do mesmo jeito. Existem as crianças mais vulneráveis, com dificuldade de aprendizagem. Então, essa era a nossa meta, entendeu? O Rank fala, os sete saberes da educação. Sim. Cada pessoa tem um tempo e espaço de aprendizagem. De aprendizagem. Então, tem crianças que precisam de um olhar diferenciado, de uma proximidade diferenciada. Você está entendendo? Então, às vezes, aquela criança lá no cantinho da sala, lá no fundo da sala, às vezes ela é ignorada. Não, essa criança precisa ser trazida para frente. E nós tínhamos esse olhar, entendeu? As crianças que mais precisavam. Outra coisa, diagnóstico. Início do ano, final de bimestre, diagnósticos, como é que ele desenvolveu? O principal, o Marquinhos Kubrick, planejamento. Nada sem planejamento vai para frente, Robin. Coisas aleatórias acontecendo, não existe isso. Nós tínhamos planejamento, eu tinha meu planejamento como diretora, a meta que a gente queria atingir. Você entendeu? Nós tínhamos meta, né? E cada professor com seu planejamento. E depois a gente fazia os diagnósticos, ver se atingiu, se não atingiu. Quem não atingiu? Para o reforço, no contraturno, entendeu? Tinha crianças que às vezes precisavam do diagnóstico mais acurado, de médicos mesmo, às vezes TDAH, transtornos, déficit de atenção. A gente corria atrás. Essa criança não está aprendendo. É nosso problema, não é problema dos pais, é nosso, é da escola. A gente sempre assumiu a criança ali. Você está entendendo? Nós temos que ensinar, os pais vão educar, a escola vai ensinar. E o ensino é nosso, nós não vamos delegar papai e mãe, não. Então, a gente fazia assim, entendeu? Capacitação, muda uma escola, sabe? Diagnósticos, planejamento é o centro de todas as coisas. Esse diagnóstico, o reforço contínuo, não é começar e parar as coisas, não, é perseverar, é começar no começo do ano, depois do diagnóstico, e você vai até dezembro, no mesmo ritmo, entendeu? É um trabalho, é um suor, é um trabalho igual o homem do campo, você está entendendo? Você trabalha, entendeu? E a visão, você ter a visão sobre aqueles que mais precisam. O aluno bom, o aluno que já tem muito estímulo em casa, ele vai sozinho. A escola, para ele, é só um... Como é que eu falo, assim? É um tira-gosto. Mas aquele aluno que tem dificuldade, a escola é para aquele. Se você tiver esse olhar dentro da escola, você revoluciona. Mas aí precisa ter um trabalho aí de capacitação. Precisa. Todo mundo olhar para a mesma direção. Precisa. Porque... E precisa de liderança, Robinho. Liderança faz a diferença também. Todo mundo com a mesma meta. Mas assim, deixa eu fazer uma pergunta. Você acha que pela Escola Dom Pedro ser uma escola assim pequena, era mais fácil de você ter essa coordenação? A escola já chegou a ter 600 alunos. Tá, mas assim, 600 alunos em turnos diferentes, né? Mas é muito aluno, se você for ver, assim, de primeiro ao quinto. Quando eu estudei com teu irmão, o ginásio tinha 1.500 alunos. Então, e nós 600, numa escola pequena. Como você vai no ginásio da depressão, né? Porque não tem quase nada de aluno. É,
Porque o pessoal também, muitos cursos vão para o Instituto, né? É. Federal, porque hoje o Instituto é muito forte, Machado. Sim. Né? Mas assim, eu digo assim, para conseguir trabalhar isso... Você, né, fala assim, turmas pequenas, essas coisas não, assim? Não. Porque assim, por exemplo, assim, eu tô falando da minha experiência que eu tive, poucas vezes dentro de uma sala de professores do estado, sabe? Uhum. Tipo, parece que a turma, desculpa, parece que a turma tá cagando pro aluno. Então, isso não pode acontecer. Não, essa é a experiência que eu tive. O cara tá lá, fala, vou cumprir tabela. Uhum. Eu passei no edital no começo do ano. Uhum. Se eu tiver cansado, no meio do ano eu tiro aí uma licença de 3 meses, põe alguém para me substituir, porque eu tenho esse direito. Pá. Depois eu volto e dou um finzinho. Assim, eu substituí professor que tinha sei lá quantos anos de estado, lógico que eu não ia conseguir pegar, lógico. Uhum. Mas substituí porque tipo, a boca dele era muito grande. Só que ele não conseguiu mastigar, entendeu? Aí chegou no meio do ano e falou assim, nossa... De tanta coisa que pegava. É, então aí tirava uma licença de 2, 3 meses, aí o bobão ia lá substituir, porque contava tempo e estado. E aí depois o cara descansadão voltava e dava o resto do ano. Uhum. Então, eu digo assim, tem muito disso? Tem. Sabe, assim? Uhum. Você tem que construir uma equipe. Não, então, é isso, sabe? Eu acho que assim... E dá pela pra fazer... Pela sua fala, parece que foi mais ou menos por aí. Foi, construiu uma equipe. Porque se você pega uma escola muito grande, um monte de gente, cada um pensando no seu umbigo, isso aí não acontece, não. Não, aí sabe o que, que você tem que fazer? Que o cara fala assim, esse cara aí já tá... Esse menino aí não tem condição, não. Eu escutava, esse aí não tem condição, não. Esse é esse mesmo. É. Vai ser assim, perde tempo. Liderança é muito importante. A liderança, ela muda muito a cabeça das pessoas. Você querer... Você ter um ideal e você compartilhar o ideal com outras pessoas, você contamina, entendeu? Igual você falou, contamina para o lado negativo, mas você contamina para o lado positivo também. Uhum. A gente tinha uma frase na escola, muito interessante, mas que assim, é uma coisa tão simples, mas revolucionária. Faça para as crianças dos outros, você queria que se fizesse para os teus filhos. Filho. Não é uma coisa simples? Uhum. Isso muda. Isso muda o jeito de você olhar. Uhum. Eu quero que faça para o meu filho o que eu estou fazendo para o filho do outro. Uhum. Né? E isso muda. Essa era a nossa fala. E quando nós entramos para a direção da escola, nenhuma criança deixada para trás foi o nosso tema, foi o nosso lema. Uhum. Ainda continua lá com esse lema. Mas a gente queria isso. Eu foquei... Por que, que eu foquei nas crianças... que não aprendiam, que tinham dificuldade de aprender. Porque eu fui uma professora, Robin, que as diretoras jogavam só nas salas. Lembra naquela época que tinha sala assim, sala A, sala B, sala C, sala D? Eu fui dessa época, quando eu comecei. E eu dava aula só na sala D, na sala E. Hoje não tem mais isso, as salas são misturadas. E na minha época de direção era tudo misturado, já não tinha mais isso. Mas eu tinha experiência com criança com dificuldade. A vida inteira. Nunca me deram uma sala A. Adriana, você é da sala D. Você é da sala E. Nossa, eu estudei sempre na sala C e D. Eu nem sabia. E eu era essa professora. Eu era muito ruim, então. E aí eu ralava. E eu ralava para conseguir. Mas eu aprendi. Eu aprendi primeiro a valorizar esses alunos e a atingir esses alunos. Porque você aprende na dureza, não é? Você não aprende na facilidade. Não. E eu só fui professora de sala E, D, entendeu? Uhum. E hoje eu agradeço ao diretor. Na época, não. Falava, gente, será que nunca vou me dar a oportunidade de ser uma professora de sala A? Eu agradeço quem fez isso para mim. Porque me deu a oportunidade de ser quem eu fui, como diretora de escola. Essa foi a minha experiência. Você está entendendo? Entendi. Aí você ficou... vamos lá. Então, você já falou da metodologia... Falei. A questão da... Do Fernando, do Educação, né? Musical. Educação Musical Dom Pedro. É. Aí, Reinaldo Conte Canela. Fala, Canelinha. Boa noite. Boa noite, Canela. Valdielis Cacheta. Boa noite. Bom papo. Bom papo. Valeu, Val. Marcos Cuba. Terreno do Dom Pedro foi, inclusive, uma doação do Gabriel Dorico. Foi o que eu falei. Você falou. Marta Maria Rosa Lopes. Palminha. O Marquinhos Cuba. Inclusive, Dom Pedro era para se chamar Dom Pedro II. Dom Pedro I. Tem essa história, Robin. Tem. Como a do Rio de Janeiro. Tem. João Paulo, boa noite, excelente entrevista. Aí o Cuba colocou umas coisas aqui.
não entendi, às vezes eu acho que digitou errado. Educação de qualidade constrói um país forte. Sim, concordo. A China tem mostrado isso. Eu sou obrigado a concordar com o Marquinhos. Ontem, aqui o Fernando está aqui presente, pode falar. O Carlos Viana falou sobre a China, né, Fernando? A educação tá, forte. Está virando um exemplo. Falou Wesley, sobre isso. Wesley Siqueira, KKK, é assim, eu mesmo desisti da educação, tem que ter tutano. Ele foi meu estagiário lá no Dom Pedro. Abraço, Wesley. João Paulo, professora Adriana, acho que a leitura muito engessada atualmente, acho que... É porque aqui no meu tem um coraçãozinho, eu não consigo ler. Ô, B, o que está escrito aí? Acho que a leitura está muito engessada. Ah, está muito engessada. É que não dá para ver o está. Uhum. Está muito engessada atualmente nas escolas. Você não... Você não acha que a leitura deve ser um ato de amor? Ele está falando assim, eu não entendi, Robin, você me traduz. Tá. Então, vamos aqui. Pera aí, João Paulo. Vamos primeiro responder aqui do Fernando Lapa. Da educação musical. Da educação musical. Uhum. E a gente vem para esse questionamento. Uhum. E depois o Ricardo fala o seguinte. A educação inclusiva. Uhum. O QB. Educação inclusiva. Paulo, você está lendo? Do Ricardo? É. A educação, educação inclusiva. Quais são os pontos de vista? Quais são os seus pontos de vista? Ah, tá. Então, vamos lá do Fernando. A educação musical, como que ela começou? Ela começou a partir da... Na verdade, antes de mim, tinha educação física. Como diretora... O Dom Pedro nunca teve fanfarra? O Dom Pedro teve fanfarra. Eu, na época da Cecília. Quando eu era criança, eu, assim, nossa, acho que todas as escolas tinham. O Dom Pedro teve fanfarra. Ginásio tinha, escola agrícola. O SIC tinha... Eu lembro de eu ir na praça no 7 de setembro e quase todas as escolas tinham fanfarra. É, a Cicinha que começou, que comprou todos os instrumentos, a diretora Cicinha, e com a fanfarra no Dom Pedro. Aí o que aconteceu? Na época dela foi punjante. Tinha os uniformes, tem até hoje. Tudo que ela deixou está lá. Uhum. Aí depois teve uma época, outras diretoras vieram e não conseguiram colocar, porque não é fácil também, não. Eu não culpo ninguém, não, porque não é fácil. Uhum. Quando eu vim como diretora, já era também do meu projeto. Vamos colocar. Eu vi os instrumentos no porão, eu vi os uniforminhos das crianças, vamos colocar. Chamei o Fernando Lapa, que era professor Fernando, com 16, 17 anos, estudante do Iracema, e já estava à frente da banda do Iracema, que era maravilhosa. Uhum. E aí eu falei, Elaine, olha aquele menino, vamos chamar aquele menino, era um menino. E ele foi para o Dom Pedro, com toda a garra, ele deve estar me ouvindo, e esse menino tem muito valor. Ele limpou, ele reformou todos os instrumentos debaixo do porão, que já estava há muitos anos, pensa em muitos anos, há mais de 10, 15 anos debaixo de um porão. Ele fez tudo isso sozinho, e ele começou uma fanfarra. E aí depois o governo, lógico, foi mandando o dinheiro, ele era voluntário, ele não recebia. Sabe? Depois, ele começou a receber como funcionário quando foi lançado o tempo integral. Uhum. Porque aí nós lançamos a fanfarra, a música no tempo integral, e ele entrou como professor. O Fernando tem pedagogia, sim, tem tudo, né? E porque às vezes tem pessoa que questiona como que o Fernando pega aula no Dom Pedro. O Fernando é pedagogo. E ele tem curso no Conservatório de Música. E ele é um menino muito esforçado. E a sala de música foi quando eu fui nos Estados Unidos. Toda escola dos Estados Unidos tem uma sala de música, mas pensa na sala de música. Uhum. E a gente não tinha um espaço, assim, precisava de um espaço. Quando eu voltei, falei, eu quero uma sala de música. Eu vi sala de música lá. E aí nós encontramos o nosso espaço, que é lá embaixo, é um porão também. Uhum. E nós, é no auditório lá. E lá hoje é a sala de música, já faz tempo que é. E funcionou direitinho. Lá tem ar-condicionado, lá ficam os instrumentos da fanfarra. E lá o Fernando ministra. Tem violão, tem flauta, tem piano, né? E tem os instrumentos da fanfarra. E ele dá aula de tudo, ou não? O Fernando não dá aula de tudo, mas nós já tivemos na Escola Dom Pedro uma época do tempo integral abrangendo música, o Bruno, que está na Casa da Cultura, deu aula de violão e flauta lá, né? E o... Qual que era o outro professor? Era o Bruno? Não, e aí o Fernando complementava com os outros instrumentos, né? O Bruno também é muito capacitado, Bruno Botazzini. Sim. Hoje ele está lá na Casa da Cultura revolucionando também. É da escola, né? Da Ele é excelente, ele é excelente. E que eu ia falar? Quando eu tive esses 40, um mês nos Estados Unidos,
toda vez que eu entrava numa escola americana, norte-americana, eu chorava. Aí o povo encabulou, falei, ô, Adriana, por que que você chora quando você entra numa escola americana? Eu falei, porque o brasileiro não tem essa oportunidade. Uhum. Porque eu falava assim, a escola Dom Pedro cabe na piscina de uma escola americana. Uhum. Do tamanho da piscina, de tão, assim, entendeu? De tão maravilhosas. Escolas públicas, uhum. Robin. Uhum. Então, eu falava, gente, eu choro sim, porque eu gostaria que as crianças da minha cidade, do meu país, tivessem a mesma oportunidade. Você não gostaria também? Claro. Então, eu chegava e chorava, falava, gente, não é possível, por que que nós não temos? E falei, eu vou chegar lá, dentro do espaço que eu tenho, eu quero fazer, né? E fiz a sala de música, a fanfarra já estava, uhum. né? E a nossa fanfarra também é uma fanfarra querida, é uma fanfarra bonita, o Fernando é muito empenhado, talentoso, tem meta e se precisar ele vai de graça. E teve uma época que o Estado cortou a música, e aí nós... conseguimos patrocinadores, os patrocinadores foram a Copama e a Giro, eles patrocinaram durante um ano a nossa fanfarra. Depois o Estado voltou. Voltou. É, uhum. Aí nós continuamos com o nosso projeto de tempo integral. Uhum. Então, a aula de música lá acontece e o protagonista se chama Fernando Lapa. Mas já teve outra, a Silvana Carvalho, foi professora de música, Dona Carmen Fadel. Na época que eu estudava, Dona Carmen Fadel era professora de música. E eu lembro da gente ir, ela tocava o piano, ela nos ensinava música, assim, parte de coral, uhum. sabe? Então, o Dom Pedro tem uma história já com música, sabe? Entendi. Passadas, uhum. sabe? Com outras direções. Tá. Vamos uhum. aqui, então, deixa eu ver o que é da pergunta mesmo. Agora é... Com a metodologia... É leitura, uma coisa de leitura. E o Fernando perguntou, é alguma coisa da leitura mesmo. Não. Acho que a leitura está muito engessada atualmente nas escolas. Você não acha que a leitura deve ser um ato de amor? Robinho... Em que sentido? Em que sentido que você acha que ele está perguntando? A leitura geral da escola como escola ou a leitura? Do ato de ler, ou a leitura da escola, em geral. Ajuda a gente aí, João. Enquanto você ajuda a gente, vamos lá, do Ricardo. Uhum. E a educação inclusiva, quais são os seus pontos de vista? O meu ponto de vista sobre a educação inclusiva... Ricardo é meu irmão, eu tenho um sobrinho que é pai de um menino autista. Né? Então, isso para mim é muito sensível também. Eu não... Entendeu? Qual que é o teu ponto de vista? Que se deve ser aberto ou não? Não sei, se tem que ter. Assim, foi muito genérica a tua pergunta, Ricardo. Eu penso assim, que toda escola regular tem que ser aberta para a inclusão, Robinho. Eu acredito. Mas aqui, Machado, todos são, não são? Hoje são. São, né? Eu posso falar que são. Eu tem que ser. Porque você falou que... Todas em todos os níveis. Em todos os níveis. Municipal, estadual e particular. Eu posso citar uma escola, na minha cabeça... Pode ser que tem gente que vai discordar de mim aí. De sexto ao nono ano, referência e inclusão, que tem dado muito assim continuidade, eu cito Rubens Garcia. Uhum. É uma escola referência na inclusão. Uhum. Que deu continuidade. Por exemplo, nosso aluno do quinto ano. Aí, escolher uma escola para eles continuarem. Rubens Garcia é uma referência. Uhum. Gabriel Dorico faz um trabalho muito bom em inclusão. Uhum. Entendeu? Uhum. Eu não conheço o trabalho do Iracema. Eu conheço mais um pouco do trabalho do Gabriel e do Rubens Garcia. E do Paulinho Regote. Do Paulinho eu também não conheço o trabalho uhum. da inclusão. Eu sou mais por dentro dessas duas escolas. Onde os nossos alunos iam, eram encaminhados. Uhum. Eles iam. Então, eu sei que trabalha ali. Mas teve uma época que Machado era totalmente fechado, porque tinha as escolas... Mandava com o pai ou o pai do Nogueira. E da Nogueira. Então, se você me falar, Adriana, você acredita que deva... ter escola especializada para as crianças, eu acredito se for uma esquizofrenia muito grave, se for alguma coisa que leve a uma agressão uhum, física, uhum. eu acho que tem que estudar numa escola específica. Uhum. Fora disso, eu acredito totalmente, 100%, que o lugar de uma criança com deficiência, que hoje a terminologia é essa, criança com uhum, deficiência uhum. ou com transtorno, tenha que estudar numa escola regular. Sim. Porque ela vai aprender muito mais
com os pares dela. Uhum. Ela vai socializar ali, ela vai ver e ela vai para frente, ela vai desenvolver. Foram os frutos que nós colhemos, uhum. entendeu? Uhum. Então, eu não acredito em escola. Essa escola é uma escola para autista. Não acredito nisso. Eles não vão crescer. Uhum. Então, agora, o autista, junto com outras crianças que não são, ele vai crescer. Uhum. E ele vai ser adotado, ele vai ser amado ali, ele vai ser socializado. Entendeu? Uhum. Eu acredito nessa inclusão. Entendeu? Não sei se eu respondi para o teu irmão bem. Entendi. Assim, né? É. Uhum. É. Ô, João, então, a tua pergunta da leitura, a gente ainda está meio assim. Karina foi um grande orgulho para nós, machadenses, quando a fanfarra Dom Pedro foi para o concurso nacional. É, teve isso, né? Teve. Aí o Frank Brigagão colocou, sucesso fanfarra Dom Pedro, referência... E campeã em premiações. Agradeço a todos e a Deus por ser parceiro. Sim. Um abraço para o Franklin, que está nos assistindo. Vamos lá. Aí o Marcos Cuba. Deve querer apimentar o trem. Quando o governo Lula aprova a lei de expansão da escola em tempo integral, portanto, é um acerto e avanço? Se eu acredito em escola de tempo integral... Quando o Lula aprovou a lei. Eu acredito. Eu acredito assim, porque a Escola Dom Pedro, quando começou o tempo integral, Robin, nós uhum. já começamos a ser escola de tempo integral. Uhum. Eu vou falar uma coisa aqui. Para as crianças vulneráveis, uhum. que não tem uma mãe que possa ficar com eles em casa, uma mãe que trabalha o dia todo, uhum. uma mãe que não consiga fazer um dever com uma criança, é fundamental uma escola de tempo integral. Você está entendendo? Eu acho também. Eu penso. Por quê? Porque tem que ser bons professores, tem que uhum. ser os melhores do tempo integral. Por quê? Porque a criança já estudou um turno, ela vai ficar no segundo turno, ela tem que ter prazer em ficar na escola. Uhum. Então, não pode ser coisa maçante, tem que fazer o dever, porque uhum. a criança... Imagina ela ficar o dia inteiro na escola, levar o dever para o pai e a mãe fazer na casa dela? Não pode. Então, tem que fazer o dever, ela tem que estudar para as provas ali no tempo integral, ela precisa de ajuda, do reforço, ela precisa. E ela precisa de oficinas prazerosas também, uhum. porque senão ninguém aguenta, é. Né? Lá no Japão, eu morei 4 anos. Uhum. Eu fui 2 vezes pro Japão, na segunda vez que eu morei mais tempo. A escola lá é assim, no tempo regular, de manhã, das, sei lá, acho que das 8 às tal hora, lá até o horário de almoço, é o que estuda mesmo, normal. Uhum. Né? Às vezes, tem matérias depois do almoço que, às vezes, fica uma ou outra que estuda. Depois, eu tenho N opções de esporte. O que você quer fazer? Natação, karatê, judô, beisebol é muito forte. Eu achava que não, mas é o esporte número 1 do Japão, é beisebol. Quer fazer beisebol? Então ele escolhe a atividade física que ele quer fazer. Paralelo uhum. a isso, você tem aula de música e aula de dança, e aula de canto, e aula de pintura e tal. Então, é o que você está falando de ser prazeroso estar. Tem que ter essa parte, então, entendeu? Na primeira fase, uhum. assim, né? Que está uhum. com a cabeça descansada, a pessoa dormiu, acordou, está com a cabeça... Uhum. Então, ele estuda. É. Depois do almoço, ele tem dever. Uma certa atividade e depois é isso aí. É isso aí. Você escolhe um esporte uhum. e alguma coisa relacionada à arte e aí arte, ele faz a música, tal. É. É isso. Então, assim, e uma alimentação boa também. Sim. Porque a criança vai passar... Aí é mais sério ainda. Porque ele vai passar o dia todo na escola. Uhum. Então, tem que ter uma alimentação que vá sustentá-lo, para ele ter energia, para poder ficar o dia inteiro na escola. Uhum. Né? Uhum. Isso é muito importante. Porque lançar tempo integral por lançar, assim, por exemplo, eu não estou falando... Não pode. É um projeto que precisa ser muito bem cuidado e investido. É um projeto que dá certo? Eu sou tive experiência, deu certo. Dá uhum. certo, sim. Dá certo. Eu gosto desse projeto. Tereza Fagundes, boa noite. Boa noite, Tereza. Tereza está lá nos Estados Unidos. Camila Abraço. Lago. Está indo longe. Camila Lago, o trabalho da Escola Estadual da Iracema Rodrigues em relação à inclusão é excelente. Nossos profissionais são capacitados e muito comprometidos com a aprendizagem de todos os estudantes. Eu acredito que sim. Gostando uhum. muito de acompanhar esse acho que é podcast. Uhum. É.
Valeu, Camila. Tipo assim, é que ela tem uma relação mais... Ela é vice-diretora, né? Então, ela tá lá, a Camila entendi. É vice-diretora e ela conhece o trabalho. Eu só não falei porque eu não conheço, né? Eu falei das escolas, assim, que geralmente as nossas crianças vão, entendeu? Entendi. Assim... Aí o João Paulo veio falando, leitura de livros apenas por imposição... Ah, tá. Tem um coraçãozinho aqui, eu não consigo ler. Então é leitura mesmo. Afastam as crianças de tomar gosto pela leitura. Ele tá perguntando da leitura. Leitura não deveria ser um ato espontâneo, sem imposição, amor mesmo. Eu vou falar da minha experiência em leitura. É João Paulo? João Paulo. João Paulo, eu fui aluna do Dom Pedro e o meu amor pela leitura foi no Dom Pedro com a Tia Nancy. A Tia Nancy Gonçalves foi minha professora no primeiro e segundo ano. E ela ela me ensinou a ler, né? E a gostar de ler. Porque a metodologia era simplesmente assim. Ela chegava com os livrinhos literários, depois que a gente aprendeu a ler, colocava em cima de uma mesa e nós levantávamos da carteira, ia lá, escolhíamos o livro para ler. E ali, eu amo ler. Eu sou apaixonada em leitura. Então, ali que eu aprendi a ler. Então, a escola pode ser uma fonte de inspiração para a leitura. Eu não acredito também que nada imposto dê fruto. Bom. A minha experiência dentro da escola era meio imposta. Assim. Tinha uma série da Vivi Pimenta, você escolhia qual tema, você tinha que ler o livro e fazer o trabalho. Depois veio a coleção Vagalume... Que você tinha que ler um livro, escolher um lá, ler. Apaixonada na Vagalume. Mas assim, eu gostava de ler porque. Era teu também, né? Os trabalhos eram na biblioteca municipal. Às vezes você não procurar o livro para fazer o trabalho, às vezes você interessava com outro título que não tinha nada a ver com o teu trabalho, e por fim você fazia o trabalho e levava o livro para casa, né? Então foi por um outro viés. Mas eu penso que precisa ter estímulo, sim, dentro da escola. Não com imposição. Não com imposição, mas um estímulo pela leitura. Não queria falar, mas vou falar. Mas tem um projeto de lei meu que foi aprovado, que é que instituiu o Dia Municipal do Livro. O Dia Municipal do Livro, né? Porque a intenção... Eu queria ver se a gente conseguia fazer uma feira do livro aqui... Mas para que isso acontecesse, teria que existir primeiro o Dia Municipal do Livro, não existir. Né? Então, hoje existe e eu sinto que falta um pouco de interesse desse estímulo. Entendeu? Precisa, sim. Sabe? Tudo, né? Precisa de estímulo. Por exemplo, assim, eu não quero fazer crítico, meu Deus do céu, mas aí vai indo, a gente não consegue. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa, senão eu vou acabar falando isso. Mas assim, por exemplo, você vê a biblioteca municipal. Está abandonada. Não é que está abandonada. Sabe? Precisava, não está sendo bem usada, não está sendo bem usada, entendeu? E precisava, porque a cultura, gente, não é festa de peão. Cultura, né? Só carnaval, sabe? Cultura é leitura. Sabe? Eu acho que precisa ampliar um pouco mais a visão. E tem que ter esse estímulo. Eu penso, tem um Machado lendo, é fantástico. Infelizmente é sábado. Sábado é o dia que eu mais trabalho, eu não consigo ir. Por conta da minha agenda. Prestigiar. Mas eu falo pra minha mulher e pras crianças, leva eles. Por quê? Porque desde quando começou, eu acho fantástico. E é uma coisa muito mágica, né? Esse ano teve a Kombi Catarina, o ano passado teve outra atração. Eu acho que esse negócio lúdico, que faz... Atrai. Graças a Deus, meus meninos gostam de ler. Graças a Deus. E tem que ser na infância. Tem que atraí-los, né? Na infância, né? Sabe? Plantar. Eu acho que é importante. É muito importante. Só que eu acho que ainda falta um pouco de estímulo, sim. Eu não posso falar dentro das escolas estaduais, né? Não posso falar também da escola municipal, mas eu acho que precisaria ter um trabalho um pouco mais... amplo nesse sentido. Mano, só inspira a ler quem gosta de ler. Não tô querendo falar. Senão, só inspira a ler quem gosta de ler. Eu tô criticando, mas eu acho que precisava, sabe? A Camila colocou, acredito também que para despertar o gosto pela leitura, deve-se partir do
de assuntos de, e obras do interesse do estudante. É, concordo. É o que nós falamos, né? Excelente colocação essa da leitura. É, tem que ser, tem que ter vários, tem que ter uma gama de títulos ali. De títulos. É o que a Tia Nancy, na sabedoria dela, fazia com a gente pequeno. Que brilha os olhos das crianças. Nós, né, podíamos escolher, ela não chegava assim, Adriana, eu sei com esse livro, você entendeu? Os meninos foram lá na feira do no Flipostos. Ela fala, toma aqui isso aqui, você compra o que você quiser, isso aqui você compra o que você quiser. Uhum. Eu falei, e aí, Yuri? Ah, não tinha nada que eu interessei. Mas beleza, mas assim, o Yuri é muito de opinião, sabe? Uhum. Eu falei, mas você não quis o livro? Ah, eu não gostei de nada. E ele gosta de ler. Sim. Sabe? Mas ali tinha uma coisa ali que ele não brilhou os olhos dele. Uhum. Eu acho que precisa isso. Dessa mágica para brilhar o olho da criança. E ela fala, não, eu quero ler isso, eu quero ver isso. Sabe, eu acho que isso é importante. E, mano, é um legado muito importante, o legado da leitura, a pessoa gostar de ler. Porque ela sozinha, ela entra em mundos e mundos e mundos do conhecimento, né? Uhum. Então, é um legado importantíssimo que pais podem deixar, que escolas podem deixar, que gestões podem deixar, né? É um legado importantíssimo. O João Paulo tem toda a razão em abordar a leitura. Né? Parabéns pelo questionamento dele, pela pergunta dele. Né? Aqui, Adriano, então, já é quase 10 horas. Daqui a pouquinho, né, vai estar encerrando. É que a gente começou um pouquinho mais tarde, e encerra um pouquinho mais tarde. Uhum. Agora, deixa eu te perguntar, que é uma coisa que eu te perguntei lá. Se você não quiser entrar nessa seara, tá tranquilo. O que que despertou, não sei, você já contou que seu avô foi um... O meu avô era político. Foi um exemplo, talvez, que ficou no seu inconsciente. O que que te levou para a política? Você fala por ter participado da eleição municipal? O que que te despertou, você acha? Tirando essa questão do seu avô e tal. Tá. Porque gostar assim, eu já gostava desde pequena e já me interessava, né? Assim? E já acompanhava. Eu sempre acompanhei a política brasileira, sabe? Das eleições e tudo mais. Eu sempre acompanhei. O que me levou a querer participar... Na verdade, foi para fazer, já que eu gostava de política, para fazer a diferença mesmo, sabe? Amanda, eu queria fazer diferença nessa cidade, eu tinha planos, eu tinha projetos, entendeu? E eu acredito muito na educação, que ela revoluciona, entendeu? Uhum. E eu já tenho essa veia da educação. Então, eu acredito nessa política de mudar as coisas, como eu... Consegui mudar muita coisa na Escola Dom Pedro ali, revolucionar, e eu tinha ideia de ampliar isso para uma cidade, entendeu? E eu é sonho, é coisa, assim, eu falei, eu Mas gostaria. Você usou o verbo no passado, você tinha? Então, sabe o que que é? A política anda muito suja, né, Amanda? A política, eu participei, então eu era uma sonhadora. Eu pensava assim, mas eu mudei. Eu acho que assim, a política, ela é bonita. Uh-huh. O que é sujo é os políticos. Demais. Entendeu? Então, assim, a política, uh-huh, o ato de fazer, uh-huh, né, de estar na polis, isso é necessário e é bonito. Mas o que é sujo é os políticos. Mas quando a gente entra, por exemplo, eu entrei para a eleição municipal, você entra para um partido, você entra para uma eleição, você tem um grupo, você tem sonhos, e a gente entra com uma certa inocência, mano. A mesma que você falou do teu pai conosco aqui nos bastidores. Essa inocência do teu pai era a minha inocência. E é tipo assim, quando você entra para uma disputa eleitoral, eles te tiram a tua inocência. Porque é muito sujeira. É muita coisa ruim. E aí, eles... Eu gosto de trocar o sujeira por pesado. Pesado. Então, é mesmo. O termo é melhor. É pesado. É pesado. Aquela corrida eleitoral é jogo sujo. É jogo pesado. Querendo derrubar. E ali, eu entendi uma coisa. Eu pensava assim, eu entro numa disputa eleitoral, eu vou falar das minhas propostas. Pode. Eu não tinha oportunidade de falar de proposta, não. Era ataque em cima de ataque. Política é ataque, entendeu? Vence aquele que conseguir atacar melhor e rebentar o outro mais rápido. Ou que defende melhor. Vence assim. Mas eu não queria que fosse assim. Eu queria que fosse mais igualitária.
Você não gostaria que fosse? Por exemplo, você entra, você pode falar das suas propostas. Você tem oportunidade, mas você não tem. No debate, não te dão essa oportunidade. O jogo é duro e é bruto. O jogo é bruto. Entendeu? E te tira muito a tua inocência também. Entendeu? Porque se você for muito inocente, você é engolido, você é atropelado. Atropelado. E infelizmente, você tem que ter malícia, tem que ter jogo de cintura. É. Eu até tive bem jogo de cintura para aguentar uma disputa, entendeu? Eu acho é muito psicológico, senão você pira. Olha, Amanda, isso é bom, você tá me dando oportunidade, você perguntou, e eu falei que eu não tinha restrição de responder a nada. É, uma das coisas, eu entrei nessa disputa, eu tenho emoção, eu julgo, o Fernando tá aqui, meu marido, ele pode falar, o Carlos conviveu comigo, convive também, eu tenho emocional muito bom, porque eu não adoeci, eu não perdi uma noite de sono sequer durante a campanha eleitoral. Uhum. Tem gente que perde noite de sono, que tudo mais, não perdi, eu fiz uma campanha que eu fui alegre, então, mas eu tinha que evitar muito comentário, eu tinha que evitar não escutar. Você está entendendo? Filtrar. Por quê? Porque entra num território pessoal. Uhum. É de falar da vida das pessoas. Então, é aí que eu entendeu? Acho que... Do pessoal. Que eu acho que aí perde o sentido da política. Perde. Entendeu? Perde quando o sentido e proposta, desanima. E entra no pessoal. E desanima muitas pessoas. Mas isso, infelizmente... Uhum. Nunca vai parar de acontecer. As pessoas não conseguem separar o cidadão comum que paga imposto doente político, sabe? Uhum. Porque as pessoas põem tudo dentro de um pacote só e vende você assim, por exemplo. Uhum. Ah, você é vereador, você não sai do boteco. Não é meu caso, por exemplo. Você não sai do boteco. Isso não é bom para a imagem do vereador. Realmente, assim, eu acho que aí vai da cabeça de cada um. Porém, antes do cara estar vereador, ele tem uma vida, tem família. Ele é uma pessoa comum, igual todas as pessoas. E fora de exercício, ele é uma pessoa comum, que vai errar, que vai tomar cerveja no boteco, que vai jogar um truco, que vai jogar um futebol. Só que, infelizmente, aqui, as pessoas enfiam tudo dentro de um pacote e te vendem o seu pacote, sabe? Eu acho que isso é muito pesado na política. Porque te condensa, te limita, te... Assim, te esmaga. Você deixa de fazer muita coisa às vezes, fala, não posso fazer, porque realmente, sabe? Isso é pesado, eu acho isso, então, isso é muito pesado. Uma campanha eleitoral é diferente pesado. Se você for um vereador, por exemplo, em São Paulo, que tem sei lá quantos milhões de habitantes, que você está aqui, quando você está lá do outro lado, lá não sei quantos quilômetros, entendeu? Que ninguém, às vezes, nem sabe quem que você é. Agora aqui é uma cidade pequena, né? É. E aí as pessoas, assim, se acham no direito de julgar, se acham no direito de ir do lado pessoal, de atacar, inventar coisa que não existe, taxar do que não existe, né? E é muito triste, né? Esse lado político é triste. E uma coisa na política que, para mim, é o câncer da política, eu posso falar? Pode. O câncer da política é a reeleição. Se chama reeleição. Por quê? Eu sou contra a reeleição na política, por quê? Porque é no primeiro mandato, todo mundo faz tudo bem. No segundo, a pessoa vende a alma pro diabo, se assim ela puder. Porque aí já é jogo para reeleger, aí você derruba qualquer... Mas você não acha que todo político... Se eu fizer essa pergunta para ele, eu estou sendo contra de uma coisa que eu penso. não posso fazer, mas eu vou fazer. Mas você acha que assim, ó, que não vou falar todo, a maioria dos políticos, ele entra hoje, amanhã já está fazendo campanha para reeleição? Você não acha que é assim? Então, por isso que não podia ter reeleição. Concordo. Sabe por quê? Podia aumentar o número... De anos. Sim, para ele fazer um bom Igual trabalho. Já foi 6 anos. Antigamente isso, era 6 anos. 6 anos estava de ótimo tamanho. A pessoa faz o trabalho, depois, muito obrigada, a tua gestão foi muito boa ou não foi boa. E agora... Quando eu entrevistei o Cleiton Nery, que ele falou assim, todo mundo tinha que ser vereador pelo menos um dia. Eu concordo com ele. Porque eles acham que é chegar lá e sentar e não fazer nada, sabe? E aí tem projeto de lei que você tem que ler. Tem que saber do que está acontecendo, o
que você está votando. E aí você tem que ler as entrelinhas do projeto de lei. Esse projeto de lei está beneficiando alguém? Deixa eu ver aqui. Será que essa pessoa está ligada a essa pessoa que tem interesse? Você tem que ser até um detetive. Ah, eu vou falar para você, o trem E a questão da fiscalização é muito importante também, Robinho. Né? É muito importante a fiscalização. Né? E para a gente, não é para pegar pessoas para lá, não. Por quê? Porque recurso, porque dinheiro público é sério. É sério. Porque tem que ser bem gasto. Porque é dinheiro suado dos nossos impostos. Porque não é. E a pessoa, às vezes, ela se aposta de uma gestão como se ela fosse dona do lugar. Não. Todo gestor vai passar. Todos. Eu não passei? E a escola não está lá linda, maravilhosa? Todo mundo passa. Então, quando você assume qualquer cargo, qualquer função, você tem que saber que você vai passar. Né? E você não é dono, então você tem que consultar o coletivo, tem que gastar com muita responsabilidade o dinheiro público, porque não é teu, o dinheiro é do povo. O povo trabalha e paga imposto. Essa é a origem do recurso público. Ele não caiu tem gente que acha que cai do céu, né? E que vem assim fácil. Não, ele saiu do nosso bolso, do bolso de cada um de nós que está aqui. Isso é gravíssimo, é seríssimo mexer com o dinheiro das pessoas. Não é seu o dinheiro, não é verdade? É verdade. Então, você tem que ser muito séria com isso, né? E gastar um retorno para o povo mesmo, né? Igual você falou, precisa ter mais cultura. Não é só cultura, não é só isso, né? Só que você citou uns exemplos aí. Então, você tem que ter uma visão muito ampla, né? Do que vai fazer aquela comunidade crescer. E aí, e essa questão de reeleição, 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 a pessoa, às vezes, foca mais nela mesma, entendeu? Mas, então, a política é muito personalista. Eu tenho toque, sabe? Você me desculpa, é que eu vi isso. Eu tô olhando isso, eu não pegar esse brinco, então. Tô te incomodando, eu vou colocar. Não é que tá incomodando, sei, eu fico vendo, é coisa minha. Mas, por exemplo, a política é muito personalista. A gente fez mandato coletivo, a gente é coletivo, a gente reúne uma vez por mês, a gente discute as pautas. Eles participam do grupo da Câmara, eles têm acesso a tudo que vai ser votado, a gente discute. É coletivo mesmo, sabe? Eu já fui para a Câmara contrariado, porque eu queria votar do jeito, mas o mandato... Decidiu. Não, enxergou por um outro viés, que eu não enxerguei. E você teve que se curvar. Mas eu me propus a isso. Sim. Ninguém é obrigado a cumprir nada desde que não prometa. É. A gente vai lá no cartório, faz um termo, assina todo mundo então, eu acho que eu tenho que cumprir com a minha parte. Beleza. Está sendo uma experiência para mim... Eu imagino. Que é, assim... Avassaladora. Mas eu acho que eu mais cresci do que diminuí. Porque eu sou muito incisivo, eu sou explosivo. E tendo outras pessoas, olha, calma, não é por aí, vamos pensar. Eu acho que tem... Não falar nada... Eu acho que não precisa falar. Isso é legal. Então, assim... Entre conselhos, conselheiros. Então, tipo assim, você erra menos. Erra menos. A não ser que você junta com dois cafajestes ou três cafajestes, que é pior que você, que aí vai dar ruim, entendeu? Mas, assim, se você sabe escolher as pessoas para estar junto e tal, eu acho que não dá ruim, dá bom. É. Mas, assim, a política é muito personalista, sabe? E você começa a ver isso, assim, dentro da política, você vai ver como que é personalista. E é uma coisa que não vai mudar. Eu tô no mandato coletivo e é da hora, tudo, mas a gente vê que isso... É. Porque isso não é, o ser humano não consegue, às vezes, pensar coletivamente, entendeu? Ele é muito... Ele. Mas uma reforma. Mas isso é. Assim, uma reforma seria muito bom. Não estou falando daqui, não. Eu estou falando. Geral. Do país inteiro. Isso serve para o país inteiro. Essa minha fala serve para o país inteiro. E aí, porque a tendência é uma só. Aí, entendeu? Queria perguntar para você. Dentro da tua. Quando você se colocou para disputar o pleito, você. O que que deu errado, assim? Porque você acha que. Você acha que o que eu perdi? Que você, não, o que, a pessoa que você escolheu de vice foi boa, foi ruim,
foi assertivo ou não, somou ou não? Ou você acha que foi uma metodologia que não aconteceu? Ou, aonde que você acha que... Que poderia ter melhorado, é isso? É. Eu falo isso porque, assim, eu fui candidato duas vezes. Em 2016, eu fiquei suplente por 20 e poucos votos. Sim. Aí eu falei, nossa, eu podia ter ido lá naquele lugar. Você fez uma reflexão. Se eu tivesse ido lá, eu acho que... Entendeu? Diminuir esse... Então, onde que você não fez essa avaliação? Não, eu fiz. A gente sempre faz, porque não tem como não fazer, né? Eu penso assim, eu vou falar primeiro do meu vice, Pidinho. Uhum. O Pidinho é uma pessoa que eu respeito. Ele, a Lidiane, eu aprendi a gostar e fiquei... Amizade. Pidinho é uma pessoa muito leal. Não sei quem conhece o Pidinho, está assistindo, sabe? Que ele é leal. Uhum. Ele é uma pessoa leal. Se ele fala com você isso, é isso. Uhum. Então, nós nos demos bem durante a campanha inteira. Muita gente, às vezes, vem falar, Adriana, você perdeu por causa disso, perdeu por causa... Sempre eu defendo ele. Uhum. Falo, não, a gente deu uma dupla muito boa, sabe por quê? Então, porque você acha que você acertou nos... Nós nos complementamos. Uhum. Pode ser que muita gente me critique por isso, mas eu estive com o Pidinho durante toda a campanha. E eu vi nele uma pessoa leal, entendeu? Uhum. E leal ao que nós começamos. Nós começamos e terminamos com aquela lealdade, entendeu? Uhum. E foi uma parceria, nós... Pegamos firme ali na... E era nós dois, entendeu? E tive a oportunidade de entrar na família dele, ele entrar na minha, conhecermos, assim. O Pidinho é muito bem casado, a Lidiane. Conversar com os filhos, a maneira como ele administra ali. O Pidinho é um vencedor, mano. Ele é um menino com deficiência... menino é o jeito de falar, né? Com deficiência física, que venceu na vida. Ele é um empresário bem-sucedido. Uhum. E ele fala, né, que a família dele, a mãe dele, falava para os irmãos, vocês têm que cuidar do Pidinho. E o Pidinho que cuida dos irmãos, uhum. entendeu? E cuidou de muitos deles, né? Os irmãos têm loucura com o Pidinho. Então, o testemunho que ele me deu durante o tempo que eu convivi ali, eu saí satisfeita, sabe? Uhum. Se foi causa de perder, de ganhar... Amizade que eu fiz, a lealdade que houve, para mim, bastou, uhum. entendeu? Uhum. Nisso eu não gosto de questionar, sabe? Uhum. Tantos outros poderiam ter sido meu vice, mas ele se prontificou a ser. Entendi. Então, é ele que eu tenho que valorizar, uhum. que valorizei na época, é, né? É. Então, é isso, é a mesma coisa, é uma parceria igual casamento, uhum. não é verdade? Mas na sua análise, assim... Então, por que perdeu? Por quê? Olha, eu penso assim, eu sou cristã. Sabe? Uhum. E toda vez que eu fiz uma campanha assim, tranquila, espiritualmente falando, dentro do que eu creio, no Deus que eu creio, de estar em oração. Uhum. Para estar na campanha, eu pedi sinal para Deus. Para estar como candidata, eu pedi o sinal. Uhum. Deus me deu, por isso que eu entrei, senão eu não entraria. Eu levo muito a sério Deus, muito a sério o que Deus fala comigo. Uhum. Ele me deu o sinal, eu entrei. Eu entrei e tranquilizei. Entendeu? Eu fiz uma campanha alegre, fiz uma campanha honesta, fiz uma campanha correta. E, assim, o Pidinho ali do meu lado, ele foi muito leal comigo. E assim, a gente era inexperiente. O Pidinho não tanto. O Pidinho já tinha sido vereador. Vereador. Eu sim, eu nunca tinha sido político, tinha sido diretora de escola, professora. Uhum. Entendeu? Assim, mas... Então, eu penso assim, essa inexperiência, porque... A eleição me ensinou muito, Amanda. Me ensinou demais. E a ver o mundo da política que eu não conhecia, o submundo também. O mundo e o submundo eu conheci. Uhum, uhum. Né? Traição pelas costas eu tive demais. Pensa assim, numa pessoa traída, fui eu. De todos os lados. Ah, mas isso é normal. Normal, né? Deve ser normal. Quando você chega na pessoa. Não, não achava isso normal. Pô, cara, você viu por pouco, cara. A pessoa já baixa a cabeça assim. É. Você fala, esse não votou. Esse não votou. Que ia votar, não votou. Mas tem muita você traição no teu grupo. A pessoa no teu, não consegue te olhar de frente, assim, ela não consegue te encarar. É. Ela, então, irmão, nossa, ele já baixa a cabeça. E você já tem a certeza. Aí, né? A pessoa não te encara, né? É. Mas eu creio assim, olha, eu vou falar para o lado espiritual. Uhum. Eu vou falar no que eu acredito. Muita gente pode me criticar, falar, Adriana, é muito espiritual, espiritualiza. Não, eu creio num Deus Todo-Poderoso que intervém uhum. na vida da gente. Todos os dias, sem faltar um dia, eu ajoelhava ou orava com a equipe, de mão dada. E falava uma coisa, Senhor, seja feita... A vossa vontade. Sim.
E isso é, não era de boca para fora, não, mano. Eu tem que ter coragem para fazer uma oração dela, porque Deus pode não te colocar. Entendeu? Uhum. Então, eu penso assim, um dos fatores, teve traição, teve isso, teve aquilo lá no grupo e tudo mais, mas a inexperiência que eu te falei, sonhadora demais também, né, os outros, todos tinham carreira política, só eu que não, uhum. Se você analisar todos. Isso também conta. Uhum. Mas, eu falo assim, o tanto de voto que eu tive para uma pessoa que nunca foi política, você não achou que eu tive muito voto? Eu quase ganhei a eleição. Uhum. Foi por um triz que eu não ganhei a eleição. E... Você acha que se o Melão não fosse, essa diferença aumentaria para você ou diminuiria? Cada um fala uma coisa. Eu acho que se o Melão... tem gente que fala, Adriana, você ganharia se o Melão não fosse. E tem gente que fala, você perderia. Você perderia se o Melão não fosse. Eu acho que eu perderia mais. Você acredita? Perderia mais voto. Melão é muito da periferia, né? É muito das bimbocas, dos botecos. Ele é bem da periferia. Então, né? eu penso que eu teria menos voto. Eu acho que ele tirou mais voto do Maico do que o seu. Eu acho. É a minha leitura. Eu penso igual você. Entendeu? Então, quando alguém vem falar, eu falo, não, eu penso que não. Não me prejudicou em nada. Eu penso que aqueles votos... E outra, olha, coisa que foi mesmo. Eu não era conhecida, né? Assim como o Maico já era vereador, o Melão vereador era 12 anos. A Ana tinha sido vice-prefeita, estava como prefeita. Eu era diretora da Escola Dom Pedro, meu mundo era mais pequeno, né? E eu não era conhecida, então eu passei... Eu passei a ser conhecida ali, na campanha, e a campanha é um período muito pequeno, sim. Entendeu? Era 3 meses, agora diminuiu. Eu fiz muito em pouco tempo, foi prodígio, foi milagre, o tanto de voto que eu tive, que as pessoas começaram a me conhecer, elas conheciam o Pidinho, mas não me conheciam. Entendeu? Por isso que o Pidinho foi um vice muito bom para mim. Eu alcançava Eu perguntei da questão do vice, porque existem outros candidatos em outras eleições que houve essa... Ah, você perdeu por conta do teu vice. Ah, tá, não. Assim. Então, todo mundo fala quase todo dia isso para mim. Não. Eu falo assim, porque teve outros que falaram, se fosse com outro, você teria sido... Começa a conjecturar. Mas, olha, o que tem que ser, sabe? Assim que terminou a eleição, foi interessante, quem estava comigo, muita gente chorou. E meu celular bugou. Eu tive que trocar, coisar, porque muita gente chorou. Eu não chorei. Eu só entreguei para Deus. Eu só falei assim, Senhor, eu orei. E o Senhor me deu a resposta e o Senhor me honrou. Eu fui honrada, né? Eu saí honrada, mano. Eu não saí aquela pessoa desonrada na eleição. Olha o tanto de voto que eu tive para quem não é político. Para quem começou, para quem estava começando. Você está entendendo? Então, eu me senti vitoriosa. Vou ser sincera para você. Eu me senti assim. Falei, como o Machado me recebeu bem, como primeira contato, como o Machado me aceitou bem nas casas, como o povo foi hospitaleiro, como o povo me acolheu, como o povo votou em mim, as pessoas que votaram em mim. Né? Você falou, você é cristã. Você a vida inteira foi protestante ou você já foi católica? Não, eu fui católica. Depois... Eu fui católica. De nascimento, que você fala? Meus pais eram católicos. Eu estou perguntando porque, assim, historicamente... Eu acho que o Cuba que é bom, o Cuba está assistindo, né? Se eu estiver errado... O Cuba é da mesma igreja minha. Ele conhece muito mais do passado que eu. Eu tenho os livros do Dr. Ricardo aqui, eu leio de vez em quando, é muito grosso. Eu vejo que me interessa lendo o livro. Mas eu acho que historicamente, eu acho que o único prefeito protestante que teve foi o... Seu Walter Palmeira. O Walter Palmeira, não foi? É. Você acha que a igreja de protestante não consegue... quero usar esse termo. É uma pergunta difícil. Quero usar um termo bem... Se isso é obstáculo para ser um prefeito. Você quer falar isso? Não quero ser pejorativo. Se eu acho que é? É. Olha, mano, eu creio num Deus... Eu sei, não. Que pode me colocar em qualquer lugar, em qualquer eleição. Sendo eu católica, protestante...
Mas entendeu? Eu digo por uma questão histórica. Histórica entendeu? Em Machado. Em Machado, entendeu? É, então, mas eu tinha que te falar isso. Eu creio nesse Deus que quisesse me colocava. Teu pai ajudou ele na época, não? Rodrigo? Não, o Walter. O Walter não foi eleito, ele foi... Ah, é verdade. Ele não foi eleito. Nós nunca tivemos um eleito. É, não, nunca teve, né? Ele assumiu... Ele assumiu substituindo. Substituindo, é verdade. Então... Mas teu pai... E se eu te falar um... Meu pai? É. Ele não gosta de política, ele se afasta. Ah, é. E se eu te falar, Amano... Que a maioria dos meus votos, eu creio... Não, claro que os presbiterianos... Mas eu fui de católico. Você acredita nisso? Eu tive um apoio da Igreja Católica fenomenal. Fenomenal. Eu falo todo dia assim, ó. Eu sou super grata à Igreja Católica pelos meus votos. Porque eu fui muito acolhida, entendeu? Uhum. Então, eu fui acolhida. Agora... Ah, fica à vontade aí, viu? Ó, que delícia. Então, se vocês quiserem, vocês podem pegar aqui, que aqui, na, aqui galera, aqui é tudo ao vivo, nós não tem mesmo coisa. Se você quiser tomar um trem lá para pegar. Então, você está entendendo? É, se o Fernando quiser participar, pode? Se ele quiser falar alguma coisa? Não? Pode, não. Pode. Mas, ó, aqui não tem protocolo, não. É um assunto assim, você tocou num assunto difícil, sabe? Assim. Uhum. Mas eu tive apoio, eu senti apoio da Igreja Católica. Uhum. Lógico, tem pessoa que tem resistência, sim. Tem, mas tem resistência a tudo, entendeu? Tem resistência, tem resistente a outras coisas também. Uhum. Então, quando eu entrei, eu sabia, né? E todo mundo sabia quem eu era também, cidade pequena, né? Eu não acredito que seja esse o impedimento, não, não que, não, eu, que eu perdi, eu, entendeu? Não, sim. Uhum. Eu não estou colocando isso como um impedimento. Uhum. Mas eu digo assim, por um fator histórico, a minha pergunta era, você acha que... Elegeria? Só a igreja não elegeria. Ah, não. Precisa de juntar, né? Cristãos, né? Precisa de juntar. Uhum. Wesley, quando você falou que ele... O que, que ele tinha sido seu mesmo? Ele fez estágio lá no Dom Pedro. Ele, verdade. Sou testemunha que pegaram... Ah, não. Ah, tá. Eu achei que ele tava falando lá do negócio lá atrás. Uhum. Então, peraí que eu tenho que voltar mais um pouquinho. A Karina Mazocchi colocou aqui, ó. Participava do clubinho Série Vagalume, livros literários de fé. É verdade, cara. Eu acho que todo mundo, né, nasceu lá em 60, 70, Vagalume, 80, tudo lendo. Tô dentro da coleção Vagalume. Aí ela colocou ainda, Adriana, atualmente te acho muito preparada para a gestão política. Numa nova eleição, meu voto já é seu. Ó, já tem gente declarando voto para Adriana aqui. Não é pra você ver. Wesley Siqueira, verdade, sou testemunha que pegaram pesado com a Adriana. Até eu, sem querer, acreditei. O que a gente colocou, Adriana Lemos, fale um pouco sobre o xadrez na sua gestão da Escola Dom Pedro e qual a importância... No ensino aprendizado para criança. Ah, nós tivemos muito projeto de xadrez, né? Adalto. Aí o Marquinho Cuba falou, excelente fala, Pidinho e família é um guerreiro da vida. São, né? São guerreiros da vida. Sim. Tereza Fagundes, muito bom ouvir vocês. Luiz Fernando Amaral, foi uma campanha linda, Adriana. Você e o Pidinho representaram muito bem milhares de machadenses que acreditaram e acreditam em você. Aí o Cuba colocou, Adriana, vem aí? a Karina colocou, agora, Adriana, você está muito mais amadurecida e experiente na política. Tereza Fagundes, feliz em ouvir você dizer que os o quê? Ah, que os católicos votaram em você. Muitos, eu tive muito apoio. Fernando Lapa, só tenho orgulho de você, Adriana, uma grande guerreira nessa campanha. Parabéns pelo excelente podcast, o Gustavo Neri. Robinho, você mostrou hoje que posicionamento político... O que está no coraçãozinho, Bê? Posicionamento político entre pessoas com visões diferentes. Entre pessoas com visões diferentes. Pode se ter um debate suave e respeitoso, como você conduziu. Mano, foi assim, o povo cria uns fantasmas na cabeça deles, eles criam... E hoje nós estamos desmistificando, Robinho, né? Eu e o André Radakaki.
como é que é a relação? Eu falei, mano, nossa, nós conta piada, a gente fala de educação física, fala de judô, karatê, capoeira. A gente se dá super bem, entendeu? É o que o Tancredo Neves dizia, assim, as ideias brigam, as pessoas não. Excelente, entendeu? É o que o Tancredo Neves dizia, o que tem que degladiar aqui são as ideias, entendeu? E é só. As pessoas têm que se respeitar, meu. Sim. Até porque tudo isso vai passar, entendeu? É igual, eu também, uma coisa que eu coloquei para as pessoas. Vai passar. Meu podcast não é um podcast político, ele é um podcast de entrevistar pessoas de Machado. Porque assim, ó, querendo ou não, igual eu falei para ela ali, ninguém, assim, poucas pessoas conheciam a Adriana. Quando ela coloca para disputar um pleito, ela se tornou uma pessoa pública. Sim. Então, quem não conhecia, passou a conhecer. Sim. Então, vamos entrevistar a Adriana, entendeu? Sim. E eu não conheci o Fernando. Meia hora de conversa com ele aqui, eu quase estava fazendo um podcast com ele aqui. Se ele aceitar, vou trazer ele aqui para ele falar da, né, da Copam, diretor administrativo da Copam, porque eu acho que é isso. Eu acho que o podcast é trazer histórias, é... Conhecer pessoas. Conhecer pessoas, entendeu? E mostrar vários pontos de vista de vários ângulos e... E eu só tô aqui para intermediar o diálogo. E eu acho que é por aí. Então, sinto muito se eu decepcionei vocês. Sinto muito se eu não agredi a Adriana Lemos. Nem verbalmente, nem nada. Eu vou fazer o quê? É um podcast, galera. Então, vida que segue. E eu também queria te fazer um agradecimento, Robinho. É, na questão da municipalização da Escola Dom Pedro, você foi muito atuante, né? E isso, atuante, com coragem, corajoso, defendeu uma escola realmente que... Uma escola boa, excelente para a comunidade. Você saiu em defesa, igual você falou, embasado em lei. E isso me fez te admirar, mas, sabe? Mas, então, Adriana, é que eu te falei assim. Não é que eu fui em defesa só do Dom Pedro. Eu fui contra a municipalização, de uma forma geral... Embasado em lei, né? Exato, desde 2021. Uhum. Então, o mandato coletivo, quando o Márcio, com toda a sabedoria que ele tem, com toda a bagagem que ele tem, a gente escreve ele para usar o grande expediente, a tribuna livre, né? E ele vem falar, e ele vem se posicionar, né? Então, assim, desde 2021, a gente se posicionou contra. Por quê? Porque, assim, muita gente pode até defender, até eu entrevistei o Zé Miguel, que foi prefeito na época, que falou da nucleação, que começou com o Vilela e depois ele continuou. Mas eu conversei com várias pessoas lá de trás, inclusive com deputados lá em Belo Horizonte, que falou assim, ó, a municipalização começa lá atrás com a nucleação, entre aspas. Ninguém queria nuclear. O governador... O estado de Minas é gigante, tem muita escola rural, como é que você quer nuclear? Não tem nuclear. Aí começa com o Azeredo, o Itamar assume e continua com esse projeto de nucleação e tal. E para passar um doce na boca da turma, falou assim, gente, vocês podem ter ônibus escolar e não sei o quê. Imagina se a cidade tiver ônibus escolar para oferecer transporte escolar, isso... Então, todo mundo pensou politicamente. Que bom, vamos adotar e a gente vai fazer uma política com isso. Olha, hoje os nossos alunos... O que aconteceu? Eles não puseram papel. Quem vai dirigir o ônibus? Qual que é a manutenção do ônibus? Foi um presente de grego. E depois com um monte... Aí o que acontece? O governador, o dinheiro não dá para comprar um ônibus novo. Como é que... E agora? Não, aí ele faz um decreto lá, sei lá como é que foi, e fala assim, não, vocês podem comprar um ônibus até 15 anos. Aí a turma comprou um mundaréu de ônibus velho, que aí... Começou a dar problema e gasto. Dali um ano, eu falei assim, nossa, gente do céu, que tamanho de buraco a gente entrou. Isso se chama falta de planejamento. Mas aí depois que ele assumiu, ele não podia devolver, entendeu? Foi um presente de grego. Então, assim... Eu estou tentando resumir, gente. A gente podia até aprofundar mais nisso aí. Às vezes alguma pessoa está, não foi muito bem assim, mas resumidamente, a municipalização, no meu ponto de vista, é outro presente grego. Gente, a gente precisa ver o impacto financeiro.
a pensar a longo prazo. Impacto será que educacional lá, daqui 10 anos, né? O próximo gestor vai ter condições, ou o próximo governador daqui 10 anos, como é que vai ser esse repasse? Ele vai ter condição de manter? Então, assim, era muita pensar pergunta. Pensar além, né? Pensar para frente. Não, porque não, como que você toma uma decisão assim, a toque de caixa, sabendo que lá na frente alguém vai falar assim, ô... Quem foi o responsável? Foi por conta da sua votação lá que a gente está aceitando. Então, assim, eu acho que tem que ter responsabilidade. E realmente, e foi assim, foi o que foi ofertado para as prefeituras, os acordos que foi, assim, pôde, houve até acordos entre o município e o estado que talvez não, não quero dizer de Machado, mas talvez na maioria das prefeituras o povo sequer soube o que estava por trás, o que, além desse recurso que o estado vai mandar, o que está por trás disso? Tem mais alguma coisa? Te ofertar, mas então isso foi colocado na mesa? Então é muito questionamento, que você não pode simplesmente chegar, pôr uma venda nos olhos, não, eu estou do lado do prefeitão, eu vou meter o pau. Não é assim, eu acho que não é por aí, sabe? Uhum. Então assim, não quero assim falar que eu estou te corrigindo, não é por conta do Dom Pedro, mas... Foi por conta lei. Da lei, do processo que... Mas é melhor ainda essa resposta. Que eu não é mais satisfatória ainda. Essa aí, resposta tua é mais satisfatória. Aí sabe, entendeu? E aí o que que acontece? Aí sim, a gente já vai ter que encerrar. Porque senão eu vou ficar aqui até, não sei até que hora vocês podem, vou ficar até meia-noite. Mas assim, um monte de gente falou assim... Adriana é o Dom Pedro, o Robinho, o Toninho e o Juliano Campos, que são de esquerda, vão combater o Dom Pedro e a Adriana. Então, eles vão votar a favor da municipalização. E eram os votos que eram contra a municipalização. Sim. Você está entendendo? Porque o nosso entendimento da lei e da proposta não era coerente com aquilo que a gente estava defendendo. Entendeu? E eu já sou aposentada, né, Robin? Não sou mais Dom Pedro. E um monte de gente que talvez se posicionasse de outro jeito, que todo mundo fala assim, esses vão ser contra. E talvez seriam os votos que iam ser a favor, entendeu? Então, assim, a política, a professora... Surpreende. A professora diz, ela fala assim, a política é uma nuvem. Hora tá pra cá, hora tá pra lá. Realmente, uma hora tá pra cá, outra pra lá. E assim, e não é questão... Nem de partidarismo, de posicionamento, não. Questão legal. Não, de coerência, entendeu? Coerência. Vamos ser coerentes? Entendeu? Tipo assim, se o fulano de tal tá fazendo um bom trabalho, eu elogiei vários projetos do André, que ele apresentou. Parabéns, vereador. Gostei do seu projeto. Porque isso engrandece a pessoa. A pessoa que tá fazendo propositura, entendeu? Eu acho que isso faz parte da política. E não é só debate. Eu acho que o povo gosta do circo. O povo gosta da briga. De pegar fogo. O povo gosta do programa do Ratinho, sabe aquela coisa? Mas não é, infelizmente não é. Né? O que, que é a política? É a arte de negociar. Né? É a arte do bem viver, de intermediar conflito. E eu acho que é esse da que é boa papel, política. Que é a do político, né? É. Olha, nós temos pensamento, igual eu falei para você, quando eu te convidei, a gente pensa ideologicamente diferente, né? Mas em determinadas questões, talvez a gente tenha uma coerência e que deixa a gente, vamos dizer assim, a gente deixa essa coisa de lado e pensa assim no coletivo. No coletivo. Né? Que eu acho que é isso. E, enfim, eu sei que depois um monte de gente vai me criticar por causa dessa fala que eu estou falando agora, mas eu... Desculpa que só tem adulto cagando pra isso. Literalmente, entendeu? Porque é assim. A política precisa ser preto no branco. Umas coisas que eu aprendi com a política. Tem que ser preto no branco. Você falou de fidelidade. Lealdade. Lealdade. Política tem que ser leal. Se o cara te deu uma retaguarda pra você lá em cima, em Belo Horizonte ou em Brasília... Seja leal. Seja leal com o cara. Sabe por quê? Porque se você vem aqui, passa nesse aqui, naquele ali, tá uma hora você vai bater lá, o cara fala assim, ô, amigão, eu